Buenos dias. Olá. Está aí alguém? Eu estou um pouco. Ok. Será que é porque isto está. Mas é muito pouco. Não interessa. Olá a todos vós. Olá, Heller, Nelson, Tiago, Master Phoenix, Diogo Lima, Diogo Miranda, olá João, olá Leonas. Ué, que descrição abusada, sabes como é que é, Luís? Não, não há cá, Bread for Crazy People, boys. Abrindo Lutz, abrindo Stream Labels. Deste como ajuda a ver-se voluntariado para o poço da minha irmã, tipo, olá. E a minha irmã, olá. E ele, tenho aqui mais pele. Não tens que pôr fones. Só se quiseres ouvir o som do jogo, mas... Olá, Cláudia Mota! Como vai a olá, sua Cláudia. Vida? Eu peço desculpa, hoje não tenho maquilhagem, então é um bocadinho mais... Acenda ali a luz de cima. Mais beast do que beauty. Ora, é assim, eu estou de calças, como vocês podem ver, e eu vou tirar as calças. Mas, calma, tenho. Fica fixe assim, né? Fica fixe com a luz de cima. E se eu baixar esta também? Ficamos... Não, mas ao menos, pronto, dá aquela cena lá. Aquele... olá, Daniel Badal, Afonso Ferreira, como é que vai a vidinha? Tudo bem com vocês? Vamos começar com os Lutz. É hoje? Oh, a prova. Ok, preciso de uma bestia básica. Pessoal, fazer publicidade, pessoal, vai. Pastilhas elásticas Continente são as mais baratas e você fica contente. Tens que lhes mostrar o que nós ganhámos quando fomos ao sushi. Ah, pois é. Pessoal, em primeira mão. Convosco, o grande, o terrível, o mais temível, exterminador implacável. Boa, pessoal. Sou o Baco da Gay, mas... Baco, ainda queres as credas do Rocket? Ah, isto ainda não entrou. Mas não já, consegues ver? Não. Vocês verem o computador que eu sou. O monitor está a um braço de distância e não consigo ler. Eu não consigo ler os vossos comentários. Só vejo corações e laranja. Não consigo ler um peido. Não, o Meet... Mr. Jafar. O Meet. Alves. O Meet é só quando formos ao sushi com os Lutz. Ainda não há Lutz para sushi. Desta vez, nós fomos ao sushi... Que eles verem com mal eu vejo. Fala. Nós fomos ao... adeus aí de longe. Nós fomos ao sushi porque eu sou uma rapariga que estava com TPM e quando eu estou com a TPM e me apetece ir ao sushi, ele não tem ordem de dizer que não. Tens que perceber que há pessoas que... Ah, aqui... TPM é tensão pré-menstrual. Exato. Para vocês que ainda estão na adolescência ou pré-adolescência e não sabem o que é isso. É por causa disso, rapazes, que eu vou criar um canal sobre educação sexual. Está uma merda, mas que... Mas já. Bem, eu tenho aqui um... É só que são parecidos aos do Johnny Get dos Saint Row 4. Ah, já sei. Um bocado, já. Tinha aqui um save game. Mas que não tinha nada, não, mas... tens que ler isto com os óculos. Ah, já tiraste. You are terminated? Yeah. You are terminated. You are. Eu sou seco para caralho. Não sei se já tinhas lido aquele comentário do Master Fing, se diz, mas a cena do Harry Potter e a câmara de gás é especialmente engraçado se nos lembrarmos de... da palhaçada com o PewDiePie e a opinião da JK sobre isso. Ah, aquele era um nazi, né? Ou yeah. Uma cena assim para cima. Pá, é assim, a verdade é que a JK não deve gostar muito de quem quer que seja que... Só com os do gajo. São piores que os teus. A JK não deve gostar muito de quem quer que seja que tenha mais dinheiro do que ela. Eu... A JK é uma rapariga, uma senhora muito inteligente, mas perdeu muito... Mas vão lhe cantar de calada. Yeah. Ninguém lhe encomendou a opinião. Eu gosto muito dela, mas... Não nesse... Quando tem que estar calado, tem que estar calado.
Baques um bocado para o cego, diz a Cláudia. Eu não consigo ler nada. Eu não consigo ler literalmente nada do que eu tenho aqui à minha frente. O Nelson Rodrigues diz que vai mandar loot. Bora, Nelson, tudo mandar loot. Também tem que mandar loot. Olha, eu consigo ler uma cena a esta distância de uma letra assim, neste tamanho, que diz Proton, que é um medicamento para. O Weller diz que acabaste por não responder ao loot dele. Ah, eu disse que sim. Por isso que quiseres a seguir à live. Fernanda, que estás aqui, né? Pá, um dia que estiveres aí, um dia em que eu estiver online na Steam e tu estiveres aí, manda-me uma mensagem para a Steam e nós tratamos disso. Eu sei que isto está muito estranho, porque isto está a 60 FPS. E as cutscenes estão super aceleradas, mas estou-me a cagar. Olá, Francisco Carreira. Epá, fogo, o Alves está mesmo aí em cima, a dar em cima do Rodrigo Lousa, fogo. Tem que ser, não é? Não sei o que é que estava a acontecer, não vi, mas... Já não me lembro deste início. Porquê que as texturas dos óculos estão bugadas? Eu acho que sempre tiveram. Olha, agora não estão. Olha, já... olha o carro andar bem da rádio. Já a fazer os replays é porque aconteceu a mesma coisa. Porquê que está super alto? Gonçalo Reis, cuco. Sim, eu estou a ouvir daqui. Porquê que tens isso? Porque não consigo baixar, está na cutscene. Não, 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 não baixo aí. Nesse volume não se mexe. Oh Gonçalo Reis, para que estás a dizer cu? A minha professora história tirou o curso com a escritora de Harry Potter. Conheci a escola. Então é um marido. Isso é fixe. Curso de quê? De inglês? Ela dava inglês quando estava cá. Para que tira uma licenciatura, não sei. Ok, pausa. Já perdi muito ou cheguei a horas? Acabou de começar. Agora mesmo. Já viram? Isto é tão engraçado. Acabou de começar. Contraditório. É um, assim um tá pequeno bom. Paradoxo. A 10 está fixe. E o com... Lute para o sushi, diz o Félix. Muito obrigado. Muito obrigado. E obrigado, é mercy. Agora deve estar fixe, né? Vejam só, Harry Potter é 60 FPS. Ah, mas para vocês não está a 60 FPS. A cena do loot é que fica um bocado aí à frente do jogo, não é? E se calhar para a próxima live stream, como o loot tem que estar do lado esquerdo. Está bem, vai para outra coisa. Ok, isto está demasiado rápido. Isto está bem rápido, esperem aí só um bocadinho. Tenho só que abrir aqui o... DXtory, DXtory. Um canal que vocês quiserem. E agora é ir aqui e limitar a 60 FPS. Agora supostamente já está. Ok, agora já está a porrer. Não dá para mudar a sensibilidade para não. Eu sei, eu sou muito chato com isto. Um puto menu. Ah, dá. Um bocadinho mais. Jump, ok. Está bonito o jogo, pá. Mas está bonita. Tem que estar aqui um bocado de torto para tentar aparecer. Um bocado de quê? Se eu estiver normal não aparece, olha. Até eu chego-me para aqui. Pronto. Aqui estamos todos bem. Continua o bué alto. Não, este está bom. Aqui é para pôr a 30. Ok, agora está fixe. Porque se estiver bom para vocês, está bom para mim. Mano, isto está com... Por acaso, eu sei que vocês estão a ver 30 FPS. Podia dar a fazer 60, é verdade? Olá, Cata! Não esquece de estar ao certo. É melhor na PS2. Opa, é discutível. Olha, eu vou citar estas cutscenes que não interessam para nada. Flipenda-me. Este jogo é tão bué, é tão fixe. Eu gostei bué deste jogo. Aqui não há nada, não? Olha só este 360 graus do Harry. Uop. Foi como disse no meu Twitter hoje. Porquê é que duas pessoas a namorar são namorados e duas pessoas que curtem... Só o quê? Cortinados? Como ligar o PC? Ligar o Riders of Icarus e estar a ver a cena do Baco e do Assassin. Still to fucking love. Mas, estás cá. Isso é que interessa. Está muito alto. Eu já joguei isso a pacotes, diz a Kata. Também eu. Continuo a jogar. Falharam o meu comment. Qual comment? Ah, pensem só, pode-se dizer acabou de começar, mas não começou de acabar. Também se pode dizer muito pouco e não pouco muito.
true. That is so true. Já viram? A língua portuguesa é uma riqueza. Uma riqueza de língua. Do caralho. Mas não podes dizer caralho do. Ahá! Quer dizer, podes, mas tens de pôr alguma coisa. Mas não dizes off cocks. Existe um complemento. Um complemento também que eu tomar. Quem é que disse isso? Aqui este salto de caca. Está bem, esse mesmo assassin. Caga para o egg. Porquê é que tudo junto é separado e separado é tudo junto? Olha, façam aí essas perguntas no loot. Mesmo. Não é estar a dizer vocês. Pá, não façam essa merda aqui. Mas assim, ao menos, o loot tem um propósito. Façam tipo. Would you rather the Harry Potter? Would you rather? Eu disse só would you rather, mas isso também é giro. Façam would you rather, mas se tiverem The Harry Potter, também melhor. Pode, é melhor. Tipo, o que é que vocês preferiam? Ensinar isto ou ensinar aquilo? Ou qual é que era a vossa disciplina preferida? Merdas assim. Impressão minha ou a Inês fez? Ou quando ele disse que ia tirar os boxers, que tinha boxers? Sim. Olha, acho que nunca tinha visto esta passagem. E agora, Inês, se faz favor, lê a minha explicação para eu ter dito cu. Aí, vou ter que andar para trás, Gonçalo, deixa lá ver. Estou no ponto em que se meter um ovo no PC, estrela. Foda-se. Eu digo já estive cu, aí, been there. Eu digo cu porque é uma coisa que todos nós, gajos e gajas, gostamos de cus. Gostamos. Eu gosto de cus. Francisco Carreira corrigiu-me, é um oxímoro, tens muita razão. Muita razão. O que é um oxímoro? Opa, é uma. Como é que se diz? É aquele tipo de cenas que a setora de português diz no 6º ano e depois volta a repetir no 8º e nós nunca queremos saber não, que isso nunca sai no exame. Segundo, mas estudas, porque supostamente pode sair no exame, mas nunca sai. Porque as únicas figuras de estilo, ou. Eu já não sei como é que chamam isso, na minha altura eram figuras de estilo. A única figura estilosa que eu gosto é o José Saurano. São sempre as metáforas e as comparações e as aliterações e pouco mais. Que eles pensam os putos são burros, não sabem nada deste yeah. Meio. Oh, Ron, vai para a puta cabelo. Como é que é, Diogo Neves? Tudo bem com. Diga, não queres dizer aqui à gente, velhada? Gordinho. O Diogo Lima diz que viu o melhor nome de sempre: João Mangalhão. Big Show Six está no ar. Posso fazer mesmo perguntas sem ser would you rather? Tipo perguntas de resposta extensa, parece um teste de português. Pá, extensa. QB? Yeah. É, isto. Mas isto podes, tem... sim. O máximo que pode acontecer é a gente não responder. Yeah. Look at the stars. Como é que eu olho para os teus se o seu está com cheio de merda? O assassin diz, vou buscar um ovo, tenho fome, vou fazer ovo estrelado no pão. Sabes que o meu computador antigo também era bem assim. No meu saiu, era muito utilizado pelo Fernando Pessoa. A sério? O oxímero? Essa pessoa tem boa nota a português. Memo, Francisco, LOL. Suas coisas hoje para avisar da adolescência porque é aquilo que tu olhas e apalpas. Apalpas se tiveres sorte. Yeah. Ou se fosse um gajo bué da creepy yeah. E isso não se faz. Repararam que ali Hogwarts era uma cena, uma tela. Ah, esta música. Lembro-me, sim, Ron. É? Eu tenho... Isto é uma ferida ou é o meu sinal vermelho? Aqui. Eu acho que é uma ferida. Então e o sinal está onde? É isto? É. Ok. Mano, eu adoro. Eu sempre. Eu adoro esta música. Alguém aqui tem tipo um pai ou uma tia ou uma avó desconhecida. Desconhecida, não conhecida, que seja tipo dermatologista. Andam-me a aparecer sinais vermelhos pelo corpo e eu não sei o que é. É para parares. Não, vermelho é para parar. São assim verdes. Ok. O Helder diz, eu conheci um brasileiro chamado 123 de Oliveira 4. Não estou a gozar. Foda-se, coitado, man. What? Anda lá, man. Francisco Carreira, e ainda tive melhor nota no de matemática. Mas já, tive autoexplicadora de PT, por isso é que sei essas merdas. Eu na verdade sou explicadora de português, mas... Eu tenho uma cena muito engraçada que é, eu só me lembro das coisas enquanto estou a dar a explicação, porque eu depois não as sei. Eu não sei, ponto. Olá Samuel Santos, tudo bem contigo? Vamos lá então carregar aí no loot, que só há aqui mais um, não é? Bora lá.
petéquias. Inês, provavelmente são petéquias. O quê? Ah, os sinais. Sim. Que é isso? Isso é grave? Tenho que ir pesquisar. Lá vai uma pessoa ao Google descobrir que tem cancro. É. Yeah. Tem cancro sempre. Do cabelo ou uma coisa assim. Como é que é, Baco? Vim aqui deixar o meu apoio com o loot e aquele like, Sam. Muito obrigada, Sam. Sim. Ainda não mandei o loot. Ai, deixa-me pôr aqui. Vai por cima. Esta irmã é uma filha da puta. O Diego Neves diz que não, que é normal. Mas porquê que isso acontece? Eu há uns tempos tinha... Olha o Strave. Como é que é? Haliplota. Haliplota. Parece a senhora do chinês. A senhora do chinês, sempre que nós entramos no chinês, ela diz... Ah, olá, boa tarde. Deixa eu só... Por favor. É igual, igual. Myself and several of our associates have set up trading opportunities throughout Hogwarts. Some of us will occasionally have an item to trade. A explicadora de português, se vieres mais lábios do Baco durante o ano letivo, para que vou bombardear-te com dúvidas. Está bem, pode ser. Em troca de lutes. Entretanto, vejam bem o upgrade do Harry Potter 1 para o 2. No 2 eles já abrem a boca e fecham. Já há trade de cartas, ou seja, isto é melhor do que o upgrade do FIFA 17 para o FIFA 18. Agora pensem. Agora pensem bem. Tu deste like a ti próprio? Acho que não. Então é o like que falta, é o dele. Porque ele está a ver ele próprio, mas... Tu por acaso tens que parar. Ok. Ontem não vi a live porque fui à Beyoncé Fest. Hã? What the fuck is that? Apareceu a notificação e ia cair na tentação de ver. Opa, acabou o problema. Mas o que é que é a Beyoncé Fest? Isso existe? O que é isso? Que coisa é essa? Is that a thing? A Cata esqueceu-se por likes. Like. Clepes? Por acaso, lá há crepes chineses, não? Clepe. Não olha muito para crepe. Ah, mas tem carne. Eu vou fazer baniop. Sou baniop do Eric. Mas não há muitas. Mas não há sempre. Estão lá naquela parte dos fritos onde às vezes vais buscar também aquelas tirinhas de carne. Assim. Sim. Curto, o que é isto? Ai, tenho que ir pesquisar as petéquias e mandar o loot. Se fossem as petéquias. As petéfias. Ao menos aqui já não há aquela animação estúpida de... Primeiro loot. De... Não tenho que aqui nada. Aqui ao menos é muito mais rápido jogar com isto assim. Olha onde é que tu paraste a live. Olha para a minha cara. Olha aqui a gata, a filha da puta. Olha aqui, ó. Vou cagar aqui. What the fuck is that? Baza, boy. Farto de ouvir. Este riso... Quando este jogo saiu e eu joguei isto, este riso cagava-me todo. Ok, vamos ver o que é que este gajo tem para trocar. Oh, sorry. I just sold my baby. Oh, uma de merda com olhos. E tu? I haven't got anything to do. Ah, puta que pariu. Tu mesmo gostava do décimo e gostava de saber. Alguém daqui sabe descrever mais ou menos como são os exercícios de teste de filosofia? Teste? Pá, eu também tinha essa dúvida e depois tive tipo 14. De teste normal? O Diogo normal já disse ou... o que era. É pressão a mais do sangue nesse determinado sítio. Eu tenho pressão a mais... Olha, eu nunca tinha percebido que havia fantasmas. Ou tinha e não me lembrava. Então tenho pressão a mais de sangue entre as mamas. É o sítio onde eu tenho mais sinais desses. E a minha mãe tem boés também. Testes de filosofia escreves, basicamente. Até isso deve ser genético. Mais uma cartinha. Queres trocar? Não tens nada. Acho que aqui ainda não dá para... Nada. Aqui também. Olha, esta é Black and Decker. Eu não quero. Não. Yes, como é que é, Ribeiro? Como é que é, mano Baco? Eu sei que está à frente do jogo, vocês ainda veem ali a cabecinha do Harry. Olha, então gravei, acho eu. Vou gravar. Acho que gravei, mas vamos gravar outra vez. Eu vou explicar muito resumidamente. Um primo de uma amiga minha e mais um grupo de colegas organiza festas de discoteca em barzinhos. E os temas são cantores e o tema desta festa foi a Beyoncé. Ah! Já sei o que é que tu vais dizer. É sobre esta merda. Eu já joguei isto muitas vezes, sabes?
Inês, fizeste exame de filosofia? Não, porquê que eu vi de fazer exame de filosofia? Porque podes. Mas porquê que eu vi de querer fazer? Acho que um amigo meu fez, acho que o Fábio fez. Oi? Eu fiz exame. No 12º eu fiz exame de português, história A e inglês. Português tive 13, apesar de eu, na nota de disciplina, ter 17. No exame tive 13, porque o exame de português é sempre uma merda pegada, sempre. Mesmo os ótimos alunos. É muito raro alguém ter uma excelente nota. No de história tive 18,5 e no de inglês também tive 18,5 ou 19. Querem que eu diga os meus ou... É? André Sofia Mendonça, que na verdade eu desse, diz: Baco, eu amo-te, quero tirar o rabo. Eu deixo, mas usem preservativo, tá? Ontem tiveste a oportunidade para tal. Tchê, põe-me a ir. Se não foi porque eu não deixei. Eu tive... O que exames é que eu fiz no 11º? O que é que se faz em história? É história? É para vir para aqui. Eu acho que estou a ouvir demasiado... Não era para vir para aqui. Caguei. Abro já estas merdas todas. História e Cultura das Artes, tive 12, mas tinha 14 nas aulas. Mas queria ter um 7. Depois tive exame de... Exame de quê? O que é que se tem mais exame? No 11º? É das opções. Já, yeah, mas é qual? Oh, isso depende do curso. Tipo, no meu foi alemão e geografia. Qual é que era o meu? What the fuck? Então, se tu estás em artes, deve ter sido tipo história. Sim, e? Geometria? Não, isso é no 10. Geometria, geometria. Geometria tive 9,9. Tive 10. E depois no 12º tive português, tive 3 vezes 11 e tive uma vez 13 na segunda fase. E desenho tive 12 também. Este não se abre para não. Aqui é a enfermaria, nunca serviu para nada. Esta área nunca serviu para nada, mas um gajo vinha aqui só mandar aqui a loira. Olha com a Analisa. O Ela está a fazer. Olha. O Ela está a fazer teatro, aparentemente. Ah, é? Bem louco! Técnico de artes do espetáculo, interpretação. Estás a fazer isso onde? Cada dia aparece ele nas novelas da TV aí, velho. Olha, buguei a cara. Vai lá. Bac, tens os dedos aos vezes. Não tem nada. Curso numa escola pública em Sintra, não pago nada. Quero! Parece, é fixe, pá. Gosto como o jogo mal começou e eu já estou a procrastinar quanto às missões principais. Oh, Gonçalo, tu vives em Espanha, adoro Espanha. Toda eu sou espanhola. Não sou, mas queria. Fuck Alive está a lagar de caralho. Tá. Não deve estar. Se calhar é só para ti, Master Phoenix. Digam aí se está alagado de caralho ou se é só para Master Phoenix está alagado de caralho. Este é o primeiro ano que gosto de todos os meus professores. Se agora aconteceu. Mesmo. Eu acho que gostei de todos os meus professores de 12º, pelo menos dava graça a todos. Eu gostava muito do meu professor de Educação Física. Também gostava muito da minha professora de Educação Física no 11º, era boa como tudo. Depois engravidou. Epa. Mas não fui eu. Olha, tem uma cara... Ah, ok. Quer dizer, não? Não. Podia ter partido, mas na vida há calma. Mesmo. Mesmo. O Strav diz tabu. Tem tabu? Tabu. By the way, o meu luto passou, não reparei. Passou. E agora está aqui um a dizer, tens os dedos ao pé. Oh, filha de uma puta. Quem é o Baco sem barba aí na câmara? Hã? Calculo que estejam a falar de mim. É de mim? Estás a falar?
Miguel. É boa, agora não sai daqui. Já da mãe. Anda para o lado, caralho. Miguel diz, não sou mod somehow. Quem é o Miguel? I don't know. Não és mod porque os mods têm que estar cá frequentemente. Eu tirei o mod a toda a gente, menos ao Stravinci, ao Strav e ao Bota. E... Migas. O Migas. E o Dest, não? E o Dest. E depois o Elder e ao Alves. Ao Alves, porque são os únicos que estão cá regularmente mesmo. Ai, está aqui um vaso partido. Dá licença. Esse A não tem H, Strav. E o acento okay. É o contrário. Há quantidade de flipantes que ele manda, o nível de entusiasmo iria ser menor, digo eu. Grammar Nazi. Yeah, ela é bué. Eu também sou um bocado, mas pronto, esse, por exemplo, comigo passava. Comigo não. A Cláudia Mota disse, o ano passado eu e a minha senhora de Físico-Química disse que me ia dar 9 no final do ano, depois deu-me 12, graças à fantástica da minha DT. Tchê. Ueba, isso é que é, mano. No secundário DT. Isso é bom. Ai, estou com demasiado sono. Está-me a dar aquela desculpa, se trata. Aquela cena. O que é que andaste a fazer para ter sono? Não dormes de noite? Hoje é sábado. Foste para a night ontem. Eles fizeram live à noite, acho eu. Eles fizeram live hoje à tarde, ou não? Sim. Não, e à noite não. Também, acho eu. Isso é que é trabalhar, bomba. Eu sei que és o Slendy, Miguel. Mas eu não te vou dar mod porque os mods têm que estar cá frequentemente. Strava, ajuda-me. Para que é que me interessa ter a live stream carregada de mods se eles aparecem cá uma vez por mês? Yeah. É porque depois são mais mods do que o resto das pessoas. Yeah. E eu estou cá sempre e não sou mod. E depois os mods, tipo, a única cena que é para fazer é ajudar o pessoal. É ajudar o pessoal e comentar, tipo, dar muta a pessoas. Não serve para mais nada. És lindo, Bach, diz o Diogo Lima. Muito obrigado, meus lutos. 4 horas de stream. Fogo. Fizemos um beat e tudo. Não ficou tão bom como o do Bach, though. Fizeram. Ontem. Ontem ou hoje. Acabado. Quero ver isso. Daniel Badalo diz, eu ser alentejano. Ei. Alentejano de onde? Isso é cigano. Alentejano. Inês, tu és mais importante que mod. Oh, obrigada. Não dá para meter... Ai, eu fodi esta merda toda. Oh, Baca, eu agora só apareço sextas e sábados à noite. A escola tira-me muito tempo. Então aí, também não estou a planear fazer lives muito mais que isso. Pois vocês ficam mal habituados também. E em outubro também só vou fazer para aí sextas e sábados. Não se esqueçam de dar like. É isso mesmo, Diogo Lima. Tudo dá like. A Cata diz, sou boa aluna, tiro tudo nota máxima, menos às 13 disciplinas que tenho. Same. Ah, a live musical foi hoje. Ah, ok. Então tenho que ir ver. Se quer isto, vou ver. Falta gravar a letra. O Bota já escreveu. Isto é sempre para andar. Vamos embora. Esta gente é muito criativa. Eu também queria fazer uma música, mas quando eu quero, tipo, fazer uma cena, eu bloqueio e não consigo. Nós ainda começámos a fazer uma música, mas... Miguel, isto dos loots é... Tu mandas um loot e aparece um anúnciozinho na live aí no canto inferior esquerdo. E eu ganho... uns cêntimos. Porque aparece um anúncio. Alguém pediu. Acho que foi um de outros. É pá, eu já sei esta merda toda. Que vos parece? Bem. Exterminadora invocável. Ai, eu já sei o que é que são farcados. Gosto. Falta-me uma franja assim, cortar o cabelo por aqui e pareço aquelas wannabes francios da moda. Faz de conta que eu tenho o cabelo cortado por aqui. Agora agarro aqui um pizza de cabelo, faço uma franja. Foda-se. O que é que te parece? Hã?
Please don't. Está bem. Já posso tirar os óculos? Onde é que tu vês ao menos com isso? Eu não. Não, não, não muito bem, não. O meu luto já apareceu, estou um bocadinho perdida. Olha, muito sinceramente, não sei. Os lutos demoram um bocadinho, é um facto. Mas olha, não há aqui mais incomings. Só está aqui o do Diogo Lima. Já, o Stravinci também disse, tens que meter a cabeça. Tem que ser e tem que fazer. Eu também sou assim no álbum. Há projeto esse e depois fez o programa sem fazer mais nada. Eu, isso acontece um bué de vezes mesmo. Sim, Strav, só que há uma grande diferença entre nós os dois, eu e tu, tu e eu, que é... Eu não sei fazer. Eu não posso fazer sozinha. Ele tem que fazer comigo, porque eu não consigo fazer. O máximo que eu consigo fazer é cantar e escrever. Letras. Porque eu não consigo fazer mais nada. Eu não tenho domínio algum sobre programas nem nada dessas coisas e então... É um bocado complicado. E como ele também é muito procrastinador... Se a Gabi fez, tu também consegues. É, a Gabi fez com um produtor australiano. Não, ela não fez um caralho. Ela fez a letra, de certeza. Ela fez a letra em conjunto com ele. Já ouviram a música da Gabi? Pá, é assim, a música... Só que ela depois cantou-a com ele e... Ela é tão semitonada que dói. I had high expectations, Gabby. You disappointed me. A Gabby é aquela gaja do Gabby Show que fazia Vines há uns tempos. Há uns bons tempos. Onde havia Vines? Ok, eles estão a aparecer. Ok, a Cláudia Mota diz vocês são lindos. Fazer uma música de pimba. Quem? Okay, o Strav? Não, o Félix Lopes diz fazer uma música pimba. Não sei se ele está a sugerir. Nós vamos fazer. Eu, o Strav e o Bota vamos fazer uma música pimba. Nice. Daniel Badal diz... Inês, disseste... Disseste não tem hífen, é tudo pecado. Disseste. Se não é disseste. A minha avó disse disseste. Que Alentejano é cigano. Não, eu não disse que Alentejano é cigano. Só que aquilo que ele fez, que foi tipo, ai... Pois foi, foi sim, é cigano, não é Alentejano. Yeah. O problema é que aqui na minha cidade, ao pé da minha escola, há um condomínio que é só para ciganos. Se é só para ciganos, não deve ser um condomínio, deve ser um bairro social. É um bairro social. Acredita, aquilo é horrível. Ainda quero saber onde arranjaram esses óculos. No sushi, pá. Eles deram. A mulher, yeah. Ela é tipo... Ela é toda uma 12ª avó para nós. Ai. Ah, olha a Vanete, fecha o olho. Fecha o olho. Olha aquela coisa para a menina. Ela dá-nos sempre uma maçã. Tipo, repousados, yeah. Elásticos, ganchos, então, bolinhas vezes, para o cabelo. Às vezes dão-nos óculos. Yeah. Às vezes dão-nos óculos. Já nos deram 3 pares de óculos. Mas quando nos dão óculos, não dão repousados. O Atali. Já reparaste? É. Já, sim. Preferia os repousados. Os outros estão ali atrás. Já vou buscar. O Helder está a perguntar onde é que está o loot dele, porque ele mandou e não apareceu. Calma. Ai. Correto, mas tens de fazer o plano de ataque, que é só executar. Está bem, Strav, só que a verdade é que nós somos os dois bué de preguiçosos. Bac, tiraste mal de algumas pessoas, sim. A boé da gente. Quando é que fazem a paródia ou assim juntos? Tu e o Rodrigo têm vozes amazing. Tem que me juntar. Ui, eu tenho essas uma voz espetacular. Os dois quem? Ele e o Strav, ele e eu, estás a falar de quem? Tens de ser específico, Alves. Todo. A sério que disseste seu boiola, unsub e nem venhas falar, disse o Bota. O quê? Não disseste sei. O quê? Disseste. Não sei. Queríamos fazer uma música pimba? Queríamos fazer uma música pimba, mas ninguém era sabe o que é. Era surpresa! Ninguém sabe o que é. Não, foi um grande cabrão. E também já disse que estou a fazer uma paródia com o Blind e ninguém sabe o que é. Alguns. Pois já sabem. É na boa, Daniel Badal, mas atenção, eu estou aqui para corrigir e ajudar a terem um português mais correto e saudável. Obrigada. Ok. Eu vou ver isto acontecer, ou que eu vou estar aqui para vos ver cantar. Esse caps bem lá, né, Alves? Olha, a minha irmã diz, cheguei. Tarde. Gay. Bem tarde mesmo.
A minha irmã está à procura de dois voluntários para fazer as últimas tatuagens do curso de tatuagem. Se alguém se quiser voluntariar, é só enviar uma mensagem. Digo, 760, para... 400, 500. Não, vá, estragaste a minha onda. É só mandar uma mensagem para o Facebook da Patrícia Sullivan. Ou para o Twitter, mais fácil para o Twitter. As tatuagens terão de ser... Mandem para o Twitter. Para o Twitter. Que é o quê? Exia? Ah, Exia. Não. É. Exia, igual aí ao YouTube. Acho que sim. As tatuagens terão de ser de lettering, ou seja, só escrita. Uma terá que ser uma mais simples, uma pequena frase, e a outra uma coisa mais complexa, uma estrofe, por exemplo. Está bem? Obrigada. Em caso de dúvida, não me contactem, que eu não sei por nós. Samuel Santos Dias, dar aquele lote básico, sabes, mega euro. Quem é daqui vai comprar o FIFA 18? Já comprou? Só naquela. Ah, ok. No Twitter é @_exia. _exia. Desculpa. Arroba. Et. Epá. Há pessoas que não sabem. Acho que já mandei finalmente. Pá, esses loots, o que é que está a acontecer? Ih, aquele loot básico. Eu já tinha visto. Ah, ok. Não, eu só vi agora. Ninguém está a fazer Would You Rather. Pois não, está-se tudo a cagar. Nós dissemos, faça, mandem os loots de Would You Rather, de preferência de Harry Potter, ok? Would You Rather, tipo, fuck Hagrid or fuck Grob? Mano. O Hagrid. Would... não doía tanto. Would You Rather pet Fluffy or... pode dizer em português, sabe? Pet Nor... Norbert. Podes dizer em português. O que é que preferiam fazer? Dar uma festinha no Fluffy ou no Norbert? Norbert crescido. No Norbert. A sério? Eu preferia dar uma festinha no Fluffy. São três cães em um. É o sonho. True. A última tatuagem de todas é a mais lixada. E é o quê, já agora? Já sabes o que é que é? O que é que vai ser? Vai ser tipo uma cena bué complexa com cor e cenas? Vai ter tudo. Vai ser avaliada na linha, na cor, na sombra e lettering. Tipo uma cena, uma pizza bué grande. Uma pizza? A pizza. Vais, é uma tatuagem de uma pizza. Então o que é que foi o teu exame final de tatuagem? Uma pizza. Não sei se já tinhas visto o que o Bota disse. Ele disse, até com os ceguinhos fazes música, hashtag blind, tipo. E por acaso ele está com os óculos de ceguinho, tá? Aí eu vi um pouco do vídeo e tu não, é Alves. Tu não viste, toma. Toma, vai buscar. Incha. Sabes como é que é, senhora? Este jogo é... é épico, velhote. É mesmo. Olha, aquela cena. O Elder diz que mandou a pergunta, mas não apareceu ainda. Tens de ter calma. Que jogo épico, Baku, diz o cenoura. Já tinha dito agora mesmo. Desculpa. Vejam se está um incoming meu que é um Would You Rather. Será que o pessoal não mandou também loots porque não pode, né? O Bota diz, osga-se. Osga-se! A última tatuagem vai ser o meu estilo. É exatamente o que eu quiser. Se eu quiser fazer uma merda fodida de old school, assim será. E assim será. Um grande amor. Sabes! É a minha Floribela. Sa... opa, aí. Não era para dizeres. Olha aí o quê? Vê lá como é que me falas. Senão vamos ter chateado. E este modelo, o coisa do W. E eu com isso? Morreste? Não morreste? Não. O que é que tem aí de incoming? Nada. Waiting. É tanto! Oh my god! É preferível estar aqui nos incomings. Nos waitings do que nos incomings. Saudades dessa música do jogo, diz o Strav. É bué da fixe, mano, é bué boa. Eu adoro esta música. Não serve para nada. Ainda me lembro de jogar Harry Potter na PSP. Aquela branca bem gorda, old school games.
Eu joguei. Era exatamente aquela que eu tenho, por acaso não está aqui, está guardada. Eu joguei o Ordem de Fênix e lembro-me que uma vez dei rage no início porque não conseguia passar uma parte. Depois vim a descobrir que o jogo estava bugado. Saquei outra ROM e fiquei mesmo todo feliz, man. É, para mim, o Ordem de Fênix é o jogo mais completo de Harry Potter. É bom. Ui, é melhor que o filme? É. Não é difícil. O filme é uma merda. Mesmo. Tivemos a ver há pouco. Isto porquê? Porquê? Explica porque é que tivemos a ver Harry Potter. Tem mais jeito de explicar. Porque, na verdade, nós queríamos começar uma série nova. A ver, não no canal. Não, queríamos começar a ver uma série nova. E ele andou a pesquisar umas séries e... Eu queria, porque por ele é sempre... Porque, eu já disse, eu sou bué preguiçosa para começar séries. Eu não tenho aquela vontade de começar uma série. Depois, eu tenho sempre a vontade de começar, agora de acabar. Se a série me agarrar, eu tenho que a ver até ao fim. Agora... De começar eu não tenho muita paciência. Mas pronto, apá, se começarmos a ver eu vou vendo. E ele põe-se a ver ali uns trailers de umas séries e então decidiu pôr The Mist, né? Sim. Do Stephen King. Sim. Acontece que... A série começa com um militar, I guess. Sim. E um cãozinho. E depois vem o The Mist, que é tipo um nevoeiro com cenas a acontecer lá dentro, não sei. E o cãozinho vai para o nevoeiro. E eu disse, pronto, já está, o cão vai morrer. E ele disse, não vai nada, o cão não morre, não sei o quê. E eu tipo, ok. Passado um pouco, não só tínhamos o corpo do cão completamente esfolado, pendurado num ramo, como tínhamos a cabeça do cão cortada no meio do chão. E eu desato a chorar, mas tipo, a chorar a sério. Tipo, sobem a chorar descontroladamente. E ele teve tipo, tirar a série a correr. Ele disse, não fiques assim, isto é só uma série. Não, sei. não vale a pena. Eu tipo, da puta, ficou bugado. Abri as comportas e a série para mim acabou ali. É assim, e depois ele disse, queres que eu ponha uma coisa que tu gostas? Eu disse que sim e ele pôs Harry Potter. Mas pôs a Ordem da Fênix, que eu não percebi muito bem porquê. Porque é sempre os três primeiros. E eu são não os gosto, melhores. Eu não gosto do quarto filme. Eu gosto até. É melhor que o quinto. Preciso ver o quinto. Por acaso preciso ver o sexto. Oh. Mas o sexto é mauzinho também. Ai, God. Também a merda e o cagalhão. Mas pronto, foi isso que aconteceu. É uma história engraçada. Não muito. Vou ver os comentários. Não, read the comics. Quem compôs os primeiros 4 jogos e o Quidditch... E o Quidditch foi o mesmo gajo. Ah, é sério? Foi o mesmo gajo que fez também o Skyrim. Curte. O meu loot já passou ou está parado? Perguntou ao Assassin. Opa, deve estar na lista. Provavelmente. É capaz. E naquela altura nem sabia que havia vídeos de como passar níveis no YouTube. Tinha descobrido tudo sozinho. Aí, pois era tão bitches. Baco, antes de vir para a live estive a ouvir 4 vezes seguidas a cena do mental, disse a minha irmã. É tão bom. Eu ouvi o vício a tarde inteira. E já foste ver o original. Oh my God, já chamam Patrícia a minha irmã. Já somos todos amigos. Esta é que somos todos amigos. A melhor coisa do quinto é a soundtrack, hands down. Ah, é os pontos agora. Mas do filme ou do jogo? Não, não, o que é que ele disse? O Strava está a dizer, a melhor coisa do quinto é soundtrack, sem, o hands down. Eu já, claramente. Ah, ok. Inês o quê? O que é que foi, Alves? O que é que eu fiz? Inês, queres que mande umas merdas dele para quando ele fizer bocadinho de rires? São menos. Está bem. Inês, eu também sou como tu, não consigo ver um filme sério se um cãozinho morrer. Um cãozinho ou qualquer animal, para mim, tipo, aí acaba. Ah, não, essa era... Logo a primeira série, era o gajo, o militar a dormir e de repente aparece uma aranha e o gajo faz assim e mata. Começou logo, tipo, em 2 minutos mataram 2 animais. Pá, porque assim, a mim faz-me confusão qualquer tipo de animal morrer. Mas quando é insetos, como... Tipo, eu não tenho nada contra os insetos, mas é do género. De todos os animais é aqueles que me faz menos confusão ver morrer. Mas, e isto vindo da pessoa que pede desculpa quando mata uma mosca ou uma melga ou whatever. Eu peço-me desculpa. Porque
Tipo, quem sou eu para estar a tirar a vida àquele ser que estava ali? Tipo, vivinha, a respirar, a pensar como eu. O quê? Não pensam. Oh, não pensou. Tu é que não pensas. É instintivo. Está calado. É instintivo. Mas pronto. Ai, é assim. O filme. O Strave diz que é o filme, claro. Há quantos jogos de Harry Potter? De Harry? Perguntou a Senhora. Senhora, esse A tem H. Há 8 jogos de Harry Potter. Para cada. Há, normalmente não é para cada plataforma, mas tens que ver que são 8 jogos de Harry Potter com muitos. Muitas plataformas. Tiro uma chora no Franca no Mini. Também eu. Puxa. Nunca vi. Oh. Vou morrer, vou perder a vida. Olha, eu vi uma vez e disse: não vou ver mais este filme. É esse o Hachiko. Aquele Santinho. Do. Aquele com o Richard Gere, que é do cão que fica 9 anos à espera do dono porque ele morreu quando estava a dar aulas na faculdade. Yeah. E depois o cão vai todos os dias para a estação, mesmo quando a filha do homem tenta levá-lo e ele tipo foge e vai para a estação e fica lá 9 anos à espera do dono. Baba e ranho, literalmente baba e ranho. Não estou a brincar. Não é tipo. Eu não estou a exagerar, é baba e ranho que acontece ali, naquele momento, naquele filme. O Marley e eu também, baba e ranho no fim, e assim, oh my god, o gatinho morreu. Oh my god, então, conseguimos bués! Conseguimos para aí 130 feijões! Aí a Inês traz lá gomas. Olha, mas tu pensas que isto é o quê? Isto não é gomas, man. São repousados. São os repousados que a Kátia me deu e que eu não gostei. Quer dizer, eu não. Isto são pastilhas. Tipo, não há gomas. Pastilhas gomas Continente. Se quer gomas Continente, não penso duas vezes e fico contente. Já fiz esta piada. Então e agora é o quê? Eu também mandei o luto, por acaso não apareceu, disse o Diogo Neves. Opa, deve estar na lista de. Está na lista. Já liste aquele luto? Profissões no mundo, feiticeiro, please. Eu, tratador de dragões. Pá. O que é que eu era? Eu provavelmente era alguma coisa no Ministério da Magia. Provavelmente ministra. Eu era qualquer coisa relacionada com. Relacionado com. Professor, não, que eu sou péssima. Sou péssimo professor. Não gosto de ensinar. Algumas coisas. Não sei. Tipo, a cena da música na magia é um bocado. Eles não têm música em Hogwarts, pois não. Não. Não, tem o coro só. Tem o, mas isso é o Flitwick. Yeah. Podia ensinar Charms, não me importava. Tu? Estar a ensinar a vida toda não é para mim. Ai, desculpa, tu jamais serias professor do que quer que fosse. Não sei. Durante, tipo, aguentavas para aí um ano ou dois, não, no máximo. Não sou nada das cenas dos animais, acho que já não tenho feijões para trocar nada. Não faço ideia. Não faço a mesma ideia. Também a verdade é que nós também não temos bem a noção da quantidade de profissões que existem no mundo dos feiticeiros, a verdade é essa. Eu via-te mais a fazer tipo uns trabalhitos freelancer, tipo, sei lá, comentador de jogos de Quidditch. Oh, that was cool, that's cool, yeah, I like that. Eu dou-te tatuagens. Oh filha, está bem, mas eu estou em casa dele, o que é que queres que eu faça? Não posso ir buscar agora gomas, vou cagar gomas. Onde é que eu tenho gomas agora? Se amanhã for a algum lado, compro gomas. Amanhã não vamos a lado nenhum. Hã? Amanhã não vamos a lado nenhum. Ela quer gomas, não vamos a lado nenhum. Se não, quando sair, tenho de lhe comprar gomas. Ah, ok. Gonçalo, eu não sei porque está ali uma lista imensa dos lutos que estão em waiting. Tens mesmo que esperar para ver porque nós não conseguimos ver todos. Olha lá, para que é que serve esta cena? Tipo, a Nimbus e a armadura. Ah, já leste o luto. O que é que isso interessa? Hã? Como resolver? Resolve o problema quando estás no vício e queres ver a live. Abres a live na stream e ficas a ouvir e vês quando não estás a fazer nada. Podes sempre tentar arranjar dois computadores. Ah, arranjas um computador só para ver a live. Ou então usa o telemóvel. Yeah, olha o telemóvel. Porquê que não usas o telemóvel? Pões só a dar a live. Qual é a cena? Eu estou aqui, mas não era para vir para aqui. Era para ir ao Quidditch. Okay. Eles têm Wizarding Wireless Network, a Rádio dos Feiticeiros. Olha, isso também era um bom trabalho para ti. Tu podias ser o locutor da Rádio dos Feiticeiros. Não é porquinhos. Toca andar, vai, porco, toca andar.
Baco, o frio lançado. Como assim o Fred tem uma Nimbus? Diz o Strahd. Mesmo. Eu posso fazer... Uau, uma carta. Completei já. Já ouviram falar do Petscope? Não sei o que é isso. É assim que se lê, não sei. Comecei o jogo agora, já completei uma cena. Agora, para aí aqui, meia hora, 20 minutos. Não, meia hora, vai. Dá licença. Eu okay, gostava de cagar golas. Foi bem fixe. Eu acho que ela estava a visitar assim umas gomas porque estava a ver os feijões de Harry Potter. Por acaso tu tens? Tenho, então, no meu quarto. Não vais comer? Mas não vais comê-los. O meu tele é mini, não gosto. E outro PC tenho que arranjar, mas tenho preguiça de soldá-lo. Soldar? Oh, só vais soldar um PC? Foda-se, quando se diz comprar um PC não é comprar os componentes e... Olha a Hedwig. Olha, o Diogo Neves está a fazer uma pergunta. Baco. Pergunta muito interessante para ti. Porquê achas que o teu canal não progride tanto como deveria? Porque eu parei. Easy. Eu, tipo, parei de fazer vídeos durante um ano e tal. Ou fiz pouquíssimos. Então, não me interessa, Wood. E então... Não fiz mesmo o que era suposto. E pronto. E foi basicamente isso. Mas agora vamos ver se isto avança outra vez, né? E porque parei de fazer o conteúdo que normalmente fazia? Começaste a fazer o que gostavas. Exato. É verdade. Não estou a rir. Estou a rir deste. Espera. Bom. Obrigado, Alves. O Nelson está a cagar muito bem, pá. Assim é que é, caga-se mesmo assim bem. Baco, pergunta muito interessante. Ah, ok. Diogo Neves. Luto despedida. Tchau, Master Phoenix. É um balanço. Gomas a sério. O único Harry dos jogos que eu gosto é do PS1. Parece uma montanha. É aquele dos memes, não é? É aquele que aparece nos memes. Gostava era de cagar dinheiro. O que é que o Nelson Rodrigues disse? Estou a cagar, caralho. Gomas? Porque nós uma vez numa livestream. Ai, eu já não lembrava que nós tínhamos mesmo o jogo. Uma vez numa livestream eu estava a dizer o que é que eles faziam enquanto estavam a cagar. E então ele apanhou isso, se calhar. Cagar é fixe. Cagar é boa fixe, mas pode cagar. Mesmo. Porquê que esta gaja não. É da minha equipa e está aqui? Há poucas coisas na vida que saibam tão bem como cagar quando estás aflito. Mesmo. Nem aquela punheta bate isso. Isso não sei, nunca bati. Foda-se, perdi esta merda! Filha de uma puta! Cagar a ver a live. O que é que tem? Bem fixe. Olha, essa que a cutscene era para saltar e saltei. Como é você? Eu estou a ver a live e a moderar um chat, muito obrigado. Diz o Elder. E é assim que tem que ser, amigo, é assim que tem que ser. Oh, olha, não consigo saltar para o pé. A pasta dos memes que tenho do Bac chama-se Bacoins. Eu tenho uma pasta de memes que se chama Memes. Sorry, não tens nada, não. Cagar e sexo. E cagar depois de sexo. Não deve ser muito fácil não. Cagar depois do sexo. Há uma sexo. Cena que eu odeio, man. Que é cagar depois do banho. E ah, porque estás tão limpinho, né? E depois sentes, ah, fogo, man. E depois aquilo parece que ainda sai assim meio aguado. E depois fica o tampo. Tipo, depois o tampo fica todo molhado. Porque. Não te limpas antes de sentar na sanita. Às vezes estou muito aflitinho. Epá. Alves, guarda, vai guardando que eu posso precisar mais tarde. Não, mas eu tenho quase a certeza que todas as fotos que tu tens eu já vi. Não as tenho guardadas. Não. Eu quando cago, normalmente cago, mais nada. Não lês os rótulos? Não leves o telemóvel para dar uma vista de olhos por aí pelas redes sociais e o YouTube? Ah, já sei o que é isto. Quer dizer, já sei. Não é para ver para aqui. Eu limpo o cu antes de cagar. Isso não é normal. Cagar durante o banho. Cargas na mão okay. E mandas para a sanita. Só se for um bebê, senão não faz sentido. Mas porquê é que limpas o cu antes de cagar? Isso não faz muito sentido. Já vi meio web de anime enquanto cagava. Porra, mas quantos... Isso faz hemorroidas, se for um anime de 20 minutos? Opa, mas é preciso ficar 20 minutos a cagar. Isso faz hemorroidas. Ouviram? Faz hemorroidas. É verdade. Aquelas pessoas que dizem...
Eu acho que não está errado, mas aquelas pessoas que dizem câmbrias irritam-me. Câmbrias. Câmbrias. Dr. Baco. Nada aqui. Não, eu apenas mando o gajo à natação e base. Não estou lá para perder tempo. Esse mesmo. Perder tempo de vida na sanita. Qualquer. Depende. Eu às vezes, quando vou à casa de banho, antes de me deitar, levo o telemóvel. Nunca se sabe, não é verdade? E aquilo que eu ia fazer na cama, para além de dormir, não é? Faço lá. Vejo um vídeo. Normalmente levo sempre o telemóvel para a casa de banho para não ir estudar e fico lá meia hora. Yeah. Basicamente. Story of my life. Cuidado com as hemorroidas, gente. Não se devia limpar o cu, se vais cagar, depois porque se limpa todas as vezes. Ah, essa já é velha. E porquê é que tomas banho se vais ficar sujo outra vez e blá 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 blá. Vê uma tá 10 quinzinhos a um bebê. 10 quinzinhos a um bebê. Foda-se. Que merda de coisa, man. O quê? Ai não, esse é o Would You Rather. É o Would You Rather de Harry Potter, man. For fuck's sake. Ai, preferia não matar ninguém. Não era capaz de matar nada. Olha-me este filho da puta. Olha-me este filho da puta. Um monte de merda. Vou estar aqui um flipante da fuça. Filho da puta, agora abri aquela merda e aquilo fica ali aberto. Gosto do próximo. Já estava. Próximo loot que aí vem. Before that lecture, I thought I knew everything I wanted to about Flogger 1 Lucas, and I was right. Well, I thought he touched on some interesting aspects. O boss dropou uma arma de jeito passado no vídeo morrer 20 cenas. Oh pá, eu não gosto nada. Olha. Ai, essa xirra, essa já. Quê? Lê o comentário do Nelson. Eu, quando era bebê, cagava-me nas cuecas e a minha mãe deu-me com um cocó na cara. Harry, tipo, onde é que o Harry vai, man? Eu precisava... como é que isso aconteceu, Nelson? Não estou a perceber. É tipo aquilo que tu fazes quando o cão faz merda, tu metes-lhe assim no focinho, foi a mesma cena a ti, só que ela mandou-te como apoio à tromba. Oh, God. Minha nova quote. A única certeza que temos quando nascemos é que vamos morrer. Elder 17. Foda-se. Para que nascer quando vais morrer? Isso foi o que eu disse. Ai, período. Fogo, pá, não gosto com o período. Inês, gostas do novo Doctor? Sei lá. Ainda não vi nenhum episódio, ainda não saiu. Está bem, mas está a falar tipo, se achas que... Sim, eu sei que é a gaja e não sei o quê, pá, é assim. Não quero estar a dizer a minha opinião sem ver primeiro do que é que ela é capaz. Tal como faria se fosse um homem, não tem nada a ver com ser uma mulher ou não. Acho bem que eles diversifiquem. Mas temos que ver é como é que ela é enquanto Doctor. A mim não me interessa se é mulher, se é homem, se é um porco com asas. Não sei como o Migas faz, mas com 3 horas de jogo está quase no mesmo nível que eu tenho 30 horas. Pá, o Migas tem um problema, que é, ele quando joga um jogo, ele joga-o bem. Isso é um grande problema. É para as outras pessoas, porque depois ele manda-te à cara que tu és uma merda. Mas tem razão? Não, porque ele é que é bom. Ah, os outros não são uma merda, ele é que é bom demais. Sim. Ainda bem que ele não está aqui a ouvir isso. Remember when eu era pequeno e fiz cocô no banho? Tu também fez cocô no banho quando era miúdo? Pfu, mais que uma vez. Ah, cagona de merda. E eu fiz cocô nas cuecas, agarrei no cocó e deitei fora. Eu também fiz isso. Na escola, no recreio. Ah, ele estava a falar do novo Doctor que era eu. Okay. Ah, sim. Não. Não. O Dumbledore não. É tipo, ah, eu já sei a história, vai tudo acabar bem, vou lá para a cama, caralho. A minha mãe ameaçava-me que para a próxima que me cagasse, dava-me com aquilo na cara e pronto. Porra, mas que ideia tu tinhas, man. Que horror. Agora anda cá. Vais apanhar com uma poeira na cara que te fodes. Estou a gozar, Baco. 25 das horas fui eu na tanga, disse o assassino. Na outra conta. A ver lives. Isso é o que tu dizes, que é para não parecer tão mal. É. Cagona de merda. Ia cagar o quê então? Gomas. É. Yeah. Como é Harry Potter. Está bem, Harry, para ficar na foda. Remember when fiz cocô nas cuecas numa festa do Roseiral? E depois ficaste sem cuecas? E estavas de vestido? Bons tempos. Ok.
Cagou-se de vestido. Ela estava de vestido e cagou-se nas cuecas. Depois não havia outra muda de roupa e ela teve que ficar cagada. Sem cuecas. Ah. Não, andou sem cuecas. Tivesse cagado era magia. A sentir ali o fresquinho. Espantoso. Aqui não há... Não, aqui não há nada. Ah é? Desculpa, vou criar agora uma conta e meto ao mesmo level que o Migas com melhores itens então. E? É. Eu estou a brincar, eu não percebo nada de jogos, por isso. Olha, agora é o Scutch! O Mental tirou o curso de comandos. Foi para os comandos, é, o Miguel foi para o, para o exército, foi para os comandos. O Mental. Se ela leu sozinha, então ela leu e respondeu, ficou à toa, então explicou-me que era um sítio. Então, se já, porque. Ele era para ir ter comigo e entrou no outro. Eu sou o gajo que não cagava nas cuecas, eu cagava na sanita. Uau! Que cena! Tá bem, eu já sei o que é essa merda. Oh, Elder, eu aposto que tu também tens histórias dessas, se calhar a tua Mac nunca te contou. Não te preocupes com todo este concentre no símbolo em frente de ti. The wand is about to move its way around the symbol. At the exact point where the wand passes over the arrow, you'll need to hit the corresponding. Eu não gosto desse tipo de jogos. Por mim, estás-me a dizer que lhe davas one shot, que lhe davas um cagalhão na cara, como foi ali ao Nelson. Sim. Round one, go. Tá. Eu sempre que vou mijar, mijo o tampo da sanita. Eu quando estou em casa, mijo sentado. Tipo, não é sempre. Sim, não suja nada. Mas a maior parte das vezes... Imaginem, eu estou tipo de calções. Qual é que é a diferença entre me sentar e mijar e baixar os calções e mijar aquela merda toda? Prefiro sentar-me, por cima estou mais confortável. Obviamente, se eu vou a um sítio público, não me vou estar a despir todo para me sentar, né? Foda-se. Vocês foram às praxes das vossas faculdades? Fui. Ele não está na faculdade. Fui. Não há praxe, a minha praxe foi uma espécie de um concílio que houve. Trento. E depois deram. Já sabia. E depois deram-nos croquetes e sumos e cervejas. Aliás, eu bebi duas cervejas e croquetes e pastéis de nata. Foi giro. Eu não só fui à praxe na minha faculdade. Foi só um dia. Eu não só fui à praxe da minha faculdade, como fui doutora, como fui veterana, como fui dona da pasta da subcomissão das minhas praxes. Pois é, este símbolo é um filho de Spinner. Que lindo! Não se vê nada, tens de baixar. Vocês distraem. Yeah, olha aqui, é claramente um filho de Spinner. Que merda. Mas porquê que perguntas, Mixer Blind Gamer? Também vais para a faculdade? Mentira, houve uma vez que me levantei e caguei literalmente ao lado da sanita às 3 da manhã. Estava meio a dormir e falhei. Não me fui deitar enquanto não lavei tudo e a minha mãe nunca descobriu. Been there. Não, o teu foi pior. Vamos lá fazer então os efeitos cuts. Dá-me merda. A Cláudia diz, o meu primo nasceu há uma semana, esse A tem H, Cláudia, há uma semana e meia. E a minha madrinha? A minha madrinha obrigou-me a mudar-lhe a fralda e meti os pés da criança na bosta. Pormenores importantes, ele estava aos berros e nunca tinha mudado uma fralda. Acontece. Tenho certeza que isso também vai acontecer quando nós formos pais. Ou pior. Isso é uma grande merda. Ou meter-lhe a fralda cagada em cima da cabeça. São coisas que acontecem, não é nada que não se lave. Mesmo. Eu não morro por causa disso. Mas depois para lavar a criança tem que ser um hangar de lava-louça. Inês, lembras-te quando fiz xixi com o tampo da sanita? Também já me aconteceu. Também. Ou não fui eu, foste tu só. Agora estou na dúvida se isso já me aconteceu ou se foste só tu, porque estavas tipo boé a dormir, não era? Ai, God. Em burro. E yeah, supostamente vou às praxes na próxima semana. É à praxe, atenção. Praxe não tem plural, na verdade. É onde, Mixer? É em Lisboa? Onde é que é? Faculdade. Qual é a faculdade?
Aqui desculpem os meus erros portugueses, sou muito má com o português mesmo. Não faz mal, eu estou aqui para ajudar a melhorar o vosso português, torná-lo mais correto e saudável. Olha um fantasma. Olha, está ali uma fralda merda. Cagada a voar por aí. O Wingardium leva a fralda. Ah, era tão bom ter magia. Já imaginaram a Molly Weasley a mudar todas as fraldas dos filhos? Sim, porque eles têm uma diferença de idade tão pequena que eu aposto que mais do que um tinha fraldas ao mesmo tempo. Eu acho que eu fodi isto. Aquele momento que o boss dá-te itens para o teu colega, neste caso deu para o Migas, e para ti manda-te para o caralho. Então? Temos pena, amiga, é assim. Lá está, é o que eu digo, o Migas tem uma sorte. Do caralho. Tu mandaste um peluche para a casa de banho pela janela quando estava aberta e eu fui tipo marcha atrás para a sanita e não vi que o tampo estava fechado. E aí eu tenho ideia disso ter acontecido. Ai, tantas histórias para contar. Universidade de Évora. Olha, não sei como é que isso funciona lá. É assim, da mesma maneira que cá, só que no Alentejo. As tradições académicas variam muito de faculdade para faculdade e às vezes dentro da própria faculdade. No meu caso era assim, porque nós estávamos divididos em mais do que uma subcomissão de praxe. Perdão. E cada uma tinha a sua maneira de fazer as coisas. Depois havia coisas que fazíamos em conjunto e que tínhamos que respeitar uma regra geral. Mas, de modo geral, cada uma fazia a sua cena. Isto está bem alto! Não estou a ouvir aqui. Não tenho fones. Estou a ouvir os fones. Vai para as perguntas, Pips. Bem, a Molly teve gêmeos, por isso pelo menos dois bebés de fralda ela teve ao mesmo tempo. Pois? Pois, de facto, tens razão. Pá, ter gêmeos deve ser o pandemónio. Eu não curtia nada de ter gêmeos. Pão do demónio. Eu não curtia nada de ter gêmeos, no entanto, na família dele há bué gêmeos. Mas eu tenho a certeza que nós não vamos ter gêmeos. Mas é um risco. Risco é um jogo. Mesmo dentro da mesma faculdade é diferente, na minha também era assim. E há, Strove, na minha havia quatro submissões e não só elas eram muito diferentes umas das outras, como são diferentes de ano para ano, porque as pessoas que estão à frente normalmente nunca são as mesmas. E mesmo quando são as mesmas, podem ir piorando ou melhorando. Piorando, no caso da minha submissão, foi piorando desde que eu saí de lá. Não estou a dizer que, tipo, por eu ter saído lá, mas, pá, foi piorando. Muito mauzinho. Um lootzinho só para aparecer e para isto tomar... Ai, eu não vi, man. Peraí, eu vejo aqui. Para isto tomar um café com a Inês. A minha namorada também se chama Inês, por acaso. Olha. Ah, obrigada, Francisco. Acho que era Francisco, não era? Era. Para isto ter o poder de voar e ter umas asas com S, brancas ou pretas, ou ter a capacidade de ver as linhas da vida e poderes cortar. É. Voar. O Grammar Nazi sou eu, não és tu? Desculpa. Mas eu prefiro ter asas brancas. Asas pretas, ter asas brancas. Oxê. Ter a capacidade de ver as linhas da vida e poderes cortar. Foda-se. Preferia ter asas. Mas espera, posso escondê-las? Porque eu não quero estar sempre ali com as asinhas tipo. Ai, perdi-me um pouco ali nos comentários. Vocês nunca quiseram voltar a ser bebés? Tipo, faziam-vos estudo e passávamos a vida a dormir. É preciso pedir mais. Já, mas não fazia não, o que eu queria. Mas, olha aqui um bug. Nem sequer tinhas noção da tua própria existência. Isso é um bocado triste. Bebé, não. Agora, quando a minha vida era só brincar, que nem não. A escola exigia assim tanto. Não. Tenho saudades nenhuma de nada, sinceramente. Eu tenho saudades de não ter preocupações. É isso que eu tenho mais saudades. Eu não. Eu estou. Eu gosto muito de como estou, com a idade que estou, sinceramente. Eu não estou a dizer que queria voltar, só estou a dizer que tenho saudades de não ter preocupações. Sim, estou a dizer que eu não tenho saudades. Sim, tipo, tenho aquela nostalgia, mas se me dissessem, olha, podes voltar atrás, eu não voltava. Mas também, pá, nós, sinceramente, nós também estamos em fases diferentes da vida, por isso. É um bocadinho diferente. Oi, vou cair. Baco, o mestre fertilizador. Baco the Father. Um dia. Vai ser.
Eu não ter namorada, what have I done? Porquê, Helder? Então, o que é que se passa? O que é que isto tem a ver? Tenho a certeza... Não podes procurar? Não, não procures. Quando deixaste de procurar, quando deixaste de pensar sequer nisso, é quando vai acontecer. Foi como aconteceu a mim. Sim. Acham que a praxe é uma coisa importante para a vida universitária? Não. Ou para a vida em geral? Porque, em princípio, eu não vou para a universidade e gostava muito de participar numa praxe. Eu também gostava. Eu tive duas fases. Tive a fase do as frases são estúpidas, eu não quero ir para a praxe. E tive a fase do eu quero ir para a praxe, afinal aquilo até é fixe. E agora estou na fase do isto é uma, ia ser uma não, grande é, merda. É tipo vás ou não vás. Não interessa. Yeah. Pá, é assim. Eu também tive, antes de entrar na faculdade, eu tinha bué, tipo, o quê? Praxe não, porque só viam bué histórias. E a verdade é que uma pessoa vai para lá com medo. Mas depois, lá está, dependendo da instituição e dependendo do tipo de praxe que fazem, assim, pronto. Depende de muita coisa. Quando eu estive lá, eu adorei. Houve coisas que me ajudaram, tipo... Mesmo a nível de crescimento pessoal e mesmo a nível até de trabalho, eu aprendi a gerir muita coisa porque lá está, eu estive encarregue das praxes, da praxe, estive encarregue da parte financeira da praxe, estive encarregue da praxe em si, tipo de todos os doutores e de todos os outros veteranos e de todas as atividades e tudo. Ela que mandava. E era eu que mandava, pronto. E deu-me um bocado a bagagem de saber controlar uma multidão, porque pá, éramos mais de 200 pessoas. Entre trajados e caloiros éramos 200 pessoas e havia que gerir dinheiros, havia que gerir viagens que nós fazíamos, passeios que nós fazíamos, havia que gerir atividades não só na faculdade como fora dela, íamos para a Baixa, fazíamos tipo espetáculos, íamos cantar, chegámos a ganhar dinheiro, fazíamos serenatas aos turistas e assim, pá, é diferente. Agora, se eu acho que é essencial, depende muito do que é que tu estás disposto a fazer e porque é que queres fazê-lo. Se só queres fazer para ao fim do ano vestir o traje, não faças. Se queres fazer pela experiência em si, faz. Porque estar a aguentar um ano de caloiro sem gostar realmente... Pronto, já foste. Estar a aguentar um ano de caloiro sem gostar realmente daquilo que se está a fazer não vale a pena para ninguém. Ih, eu voltei boi atrás, foda-se. Pá, eu tenho que ver o que é que está para trás, mas o Nelson Rodrigues diz, eu tenho saudades de ser criança. A minha irmã diz, não tenho saudades de nada. I'm finally doing what I want, to be honest. Ah, mas a verdade é que tu tens sorte de estás a fazer isso. Porque há muitas pessoas, inclusive eu, que chegam a um ponto em que não sabem o que é que vão fazer à vida. E não é porque não queiram alguma coisa, é porque... I don't know, se calhar falta talento, ou oportunidades, ou trabalho, não sei. Mas as coisas não correm da mesma maneira para toda a gente, mas olha, pronto, ainda bem que tu consegues. Já te disse que tens muita sorte e que tens que aproveitar isso, porque há muitas pessoas que gostavam de estar no teu lugar, a começar pelo teu coleguinha de curso, que se pela só de pensar onde é que tu já vais e onde é que ele não vai chegar. Eu acho que ninguém voltava, porque a gente está a ganhar cada vez mais gosto pela vida. Sim, também acho. Até agora dormi em todas as aulas e sei a matéria tipo a escola não exige nada, diz o assassino. Está tudo nos livros, os professores são uma cassete, hoje em dia. Por isso. Mas quem sou eu? Sou só um mod nesta live, não é mesmo? É isso mesmo, Alves, cala-te. Olha, Helder, estás bem sozinho. Achas que eu procuro namorada? Estás, mas é maluca, estou à espera, se aparecer aparece. Mas não esperes sequer, tipo, não esperes, tipo, viva a vida, solteiríssimo. Tenho umas putas. Se quiseres foder, foda, se não quiseres foder, não fodas. Que se foda. Como é que é? De vez em quando o Baco faz umas caras por causa do jogo. Trou. Vocês fazem consultório sentimental pelo Lutz? Claro! Faz isso! Envia a tua questão para o Lutz de Baco! Olha, está bugado! Olha, fodeu! Sim, eu tenho sorte, felizmente, mas eu tenho noção disso. Pois ainda bem, né? Dica? Dica o quê? Dica porquê? Eu quando acabar o 12º ano não consegui...
não conseguir entrar na Força Aérea, vou ser Inês. Pá, é preciso é tu ires fazer aquilo que gostas. Agora, uma coisa é certa, a praxe ajuda a conhecer pessoas. Isso é inegável. Até podes não ficar lá o tempo inteiro. Mas as primeiras semanas servem-te mais que não seja para criar contactos com pessoas que vão estar nas mesmas aulas que tu, que têm porventura o mesmo curso ou pelo menos algumas disciplinas, depende de como é que funciona a faculdade também. Por isso isso facilita um bocado. Para não, principalmente para aquelas pessoas que têm muita dificuldade em tipo, interagir com estranhos e assim, é bom porque eles forçam-te de uma maneira quer saudável, às vezes não é, mas supostamente saudável, de fazeres amigos, de conheceres os outros. Quando eu estava na praxe, o nosso principal objetivo durante aquelas semanas, principalmente as primeiras duas semanas, era os calouros não são nossos amigos dos estrejados, os calouros são amigos uns dos outros. Eles têm que se unir no ódio contra nós. E isso fazia com que eles formassem um grupo muito coeso e muito saudável. Would you rather comer meio quilo de ovos de Doxy à McLagan ou 50 feijões com sabor a vomitado? Eu acho que era os ovos. Eu não sei qual é o sabor dos ovos, mas eu acho que comia os feijões. Ah, sim, os feijões. Os feijões já comeste? Sim, eu estava a dizer, não sei qual é o sabor dos ovos de Doxy, sei lá, o que é que sabe. Não se usa livros, é só teres a cena de ouvir as aulas e memorizar. Sim, mas já há pessoas que não têm essa capacidade, não é, Assassino? Isso depende muito também da capacidade de memorizar das pessoas, e não só. E da capacidade de ter atenção. E há pessoas que não têm, há pessoas que seguiam melhor pelos livros e não tem mal nenhum. Cada um tem que fazer a coisa à sua maneira, desde que faça. Vou fazer download desta parte da live que a Inês disse e pôr a dar em loop cada vez que me sentir mal por ninguém me querer. Não, mas é assim, brincadeira à parte... Eu vou ali um momento fofinho. Hã? O Master Fini, o Félix Lopes diz, também te amo, caralho. Sim, senhor. Oh, Alves, a malta gosta de ti. Fala por mim, os outros é que sabem. Oh, que fofinho, Helder, a gente também curte ti. Ah, pronto, está a ser agora toda aqui uma interação de amor e paz entre todos. Ah, pá, que fofinho. O que é que eu estava a dizer? Ah, para dentro, filha da puta. Por causa disso, deste mini consultório sentimental com Inês e Baco, a verdade é que eu cheguei, antes de o conhecer, eu tinha chegado a uma pequena conclusão. Oh, caralho, que na minha vida. Que era tão somente que tu até podes estar bem nos estudos ou no trabalho, whatever, podes estar bem de saúde, podes estar bem de amizades, mas não tendo amor propriamente dito, vai sempre parecer que está a faltar qualquer coisa. E há pessoas que vivem melhor com isso do que outras. Quando tu aprendes a criar a tua própria estratégia para viver bem com o facto de não teres que procurar constantemente, e quem diz procurar não é tipo, não é só a cena de ir, sei lá, ao Tinder ou a estar constantemente nas redes sociais a ver se encontras alguém que fica contigo. Gostosas, pronto, não é isso, é mesmo tipo, tu tirares das tuas ideias essa questão constante de arranjar alguém com quem ter uma relação e whatever, quando tu deixas de te preocupar com isso, é quando aquilo aparece, é quando o universo te traz aquilo que tu precisas. Porque tu antes não tinhas capacidade para encontrar isso. E quando deixas de procurar e quando deixas de estar ali tipo focado só naquilo, é quando as coisas chegam. A verdade é essa. Ah, filha da puta, pá. Opa, capacidade de atenção é só força de vontade, porque eu tenho déficit de atenção e só não tiro 20 porque não quero. Não podemos julgar os outros por aquilo que nos acontece a nós. Há montes de fatores que podem fazer com que uma pessoa não tenha capacidade de tomar atenção. Vamos lá. Nelson é muito tua coisa. Ninguém me ama, caralho. Não tenho namorado, não tenho tesão. Não tenho nada, pá, foda-se. Tens as minhas lives. Não tens tesão, mas o tesão não tem nada a ver com o namorado. Yeah, pelo contrário. Depende, não é? Quer dizer, depende, exato. Desculpa lá. Sim. Não, mas tipo, quando tu não tens, às vezes tens mais coisas. Pois, sim.
Inês, em relação à questão das asas, asas com S, Gonçalo. Gonçalo. Sim, podias esconder, mas elas apareciam sempre que tiravas a camisola, mesmo por pouco tempo. Ah, não faz mal, eu vivo bem com isso. Menor que 3 para vocês, menor que 3 para vocês todos. Eu vivo a minha vida, que a minha vida há de saber o que virá. Exatamente, é isso mesmo, Helder. Olha, o Guilherme Silva diz boas. Boas, Guilherme. Boas. Que bigode mesmo sexy, meu puto. Sabes como é que é, Guilherme? Olha que interessante, falar de tesão. Somos todos maiores de idade aqui, não? Pois não. Olha, eu quando entrei para o 10º ano foi quando descobri que tinha um problema de saúde. Por exemplo, a geometria acabei com um 8 e só não acabei com 7 porque o professor me queria passar. Pois lá está, isso depende sempre do contexto de vida de cada um. E acredita que isto aconteceu à minha irmã e não era por falta de capacidade dela que ela não. Ou porque ela não quisesse que não se ia concentrar. Era porque ela estava numa fase da vida dela em que não conseguia concentrar-se. Por isso nós não podemos julgar. Não podemos julgar as pessoas por aquilo que nós somos ou por aquilo que nós temos ou não capacidade de fazer. Claro, as pessoas não são todas iguais. Eu tenho 16, isso conta? Perguntou a Helder. 16 é a idade legal de consentimento sexual. Tanto de acordo com o Código Penal, acho tanto eu. Já. Não sei, sou da advocacia. Puta, mas tenho ideia de já ter lido alguma coisa assim do género. O assassino tem 17... Por acaso não, mas pronto, Cláudia. Cláudia, que idade é que tu tens então? 15? 16? 16? 7? Eu digo 16. Eu digo 15. Não dou mais. O Félix diz: eu tenho 15, ainda sou um bebê. Ah, és um bebê. Estou farta de ver bebés com a tua idade, já têm bebés. Mesmo. 19, 16, quase 18. Eu tenho 17, diz o Nelson. E repeti o 10º com mais força e acabei por subir as notas todas de um 8 a geometria para ser para um 20. E agora está no quadro de mérito. Eu hoje vi uma cena no Twitter que houve uma escola que tinha quadro de mérito e a prenda foi nada mais, nada menos do que uma lanterna daquelas que se compram nos chineses por 20 cêntimos. Nice. Pá, ao menos deram qualquer coisita, foi simbólica. Foi por se iluminar o caminho da pessoa, por ter muito boa... Muito boa média, I guess. Foda-se. Eu tenho 16 e ontem cheguei... Ah, a Cláudia tem 16. Ontem cheguei a casa às 4 da manhã. Considero-me grande. Ah, por causa da festa da Beyoncé. Olha, eu nunca saí à noite até entrar para a faculdade e mesmo depois de entrar para a faculdade eu fiquei tipo... Yeah, same. Ah, cada um gosta daquilo que gosta, não estou a julgar. Estou a dizer, para mim não funciona. Vamos conseguir menos feijões aqui desta vez. Epá, qual é o tema disto? Ah, isto a gente vai falando, Guilherme. Não, isto é preciso estar atento, acompanhar e ver. Qualquer coisa, lute e no lute podes fazer pergunta do Would You Rather? Yep. Ou o que é que preferias? De preferência sobre Harry Potter, mas se não for, não faz mal. Mas com quantos likes e com quantas pessoas a ver já agora, modos? Já, digam aí. O Guilherme diz, eu também tenho 19. Foi mauzinha, esta foi mauzinha. E diz, sinto-me único maior e vacinado. Ah, não és? Ele tem 21, eu tenho 24. Eu tenho 24 anos. Eu não sou nova. Eu já ando nesta vida desde 93. Não leram o meu luto, calma. Would you rather ler isto ou ler o chat? Parampa. Lutz por dar dinheiro. escolher Lutz. Because money. Antes de 4 chegas aos de mérito e dá excelência aos de 8. Oh, que mau, man. É que já ninguém usa pênis de 4 e 8 chegas. 8 chegas ainda vá, 4 chegas não dá para nada. 4 chegas ainda dá para pôr um jogo. Eu tenho 17 e já fui apanhar a bebedeira e cheguei às 8 da manhã a casa. Ainda sóbrio porque já não gosto de beber demasiado. Então, mas não é preciso beber que nem um louco para aproveitar a vida. Sabiam que eu vivo em Fátima, mas não sou nada religioso, não tinha culpa, não tinha nada para escrever desculpa. Pá. Mas é um facto interessante. É um facto interessante. Sou o único que não gosta de sair à noite. Toda a minha turma ama ir para o Urban e afins. Eu acho que isso é uma prejuízo. Pá, estás connosco, Alves. Nós também não... Olha, não leram o meu loot. Qual... Já li. Já está, Helder.
Gente, alguém conhece Our Last Night no Zubi? Já apareceu. 26 a ver, 46 likes, 47 likes. Um tumor cerebral. Ainda se usam pens, então não se usam. É a melhor maneira de passar uma cena de um PC para o outro sem ser planeta. Claro. Nós temos pens no carro com música. Yeah. Como é que se manda essa cena do Lutz? Vais à descrição, metes o teu e-mail, vais ao e-mail confirmar e depois escreves uma mensagem e recebes um Lutz. Easy. E esse cabelo? E quê, Tiago? E quê? E quê? Já está a ser uma cutscene demasiado grande. Agora é aquela cena em que eu vou... Não. Vamos sair à noite juntos. Diz o Helder. Saímos à noite e vamos tomar um cafezinho, que é o máximo que a gente faz. Vamos a conversa em dia. Quem é que quer saber essa merda? Não, eu quero é feijão. Eu quero é cartas, pá. Hard? O que é hard? What up, mate? O que caralho? Não quero esta merda para nada. Já estava com um Lutz aberto para enviar para aí há meio ano. Ainda nem enviaste primeiro? Já. Ainda não apareceu. Ou se apareceu, não o vi. The fuck is this? Não lembro nada disto. Eu lembro-me muito pouco. Voltei, fui jantar. Haha, já receberam o meu Lutz? Perguntou Francisco. Sim, acho que sim. Nós lemos o do Francisco, não era? Que era para irmos beber um café. Acho que sim. Tá. Mexeu o nariz. E se for sair à noite é para estar em casa de amigos a jogar e comer e gozar uns com os outros. Olha, isso é uma boa saída à noite. Ali. Isso era o que eu faria numa saída à noite. Aliás, epá, eu já disse, se nós vivêssemos juntos, tivéssemos a nossa casa, eu preferia mil vezes ter pessoas em minha casa, tipo, irem lá para casa e ficarem a jogar, até podiam passar lá à noite, estava-me a cagar, e podiam comer, e podiam beber, e podiam fumar, mas preferia estar em minha casa do que, tipo, ir sair à noite. Não. Tu, um gajo às vezes vai sair à noite, vai fazer a mesma coisa que tá ver, que, do que estar em casa. Yeah. Só que, ou pior, só, ou ficas lá tipo... Eu uma vez fui sair, nós fomos sair aliás, eram os anos de alguém, e fomos para o bairro. Acho que foi nos anos do meu filhado. Fuck is happening? E sendo a da faculdade de letras, tenho alguns amigos homossexuais, que gostam muito de ir para um sítio no bairro que é o Tacão Grande, que é onde se reúnem muitos gays, e nós fomos para lá porque o pessoal estava todo aí para lá e estavam todas loucas a dançar, loucas e loucos a dançar. Não eram só gays, atenção. Não eram só gays, não. Foi o sítio onde eu mais gostei de entrar para ir fazer xixi, porque não havia fila para as raparigas, só havia fila para os rapazes. Mas depois nós, como nós não dançamos, ficámos lá parados, encostados a um posto a pensar, ok, isto é local neutro, ninguém vem para aqui. Mentira! A gente levou com cabelos, a gente levou com braços, pernas, olha, não sei, a gente levou com tudo. Até elas estavam loucas dançando em cima de nós, lembras-te? Lembro-me. Tínhamos infelizmente. Com um cabelo fabuloso, loiro. Que bateu na cara dele, bateu na minha cara, bateu nas minhas mamas, bateu em todo lado. Olha, eu nem sei. Ontem o meu melhor amigo comeu a gaja de quem eu gosto e sabe que eu gosto dela. Levei na boa, é normal, racionalizo imensas coisas. Quem é que disse isso? Foi o Alves. O meu melhor amigo comeu a gaja de... Pá, isso é um bocado mau. Ele é teu melhor amigo e fez isso. Pá. Acho que devias repensar os teus melhores amigos, Alves. Desculpa lá. Ai, que grande merda, como é que era isto? Sei que isto se calhar não é propriamente o que estavas à espera de ouvir, mas... Mas é assim, se tu não ficaste preocupado... É porque tu não gostas muito dela. É porque também não gostas assim tanto dela. Tu basicamente tinhas uma crush do tipo... Ia. Esta é que papava. Outro facto, a única coisa que fiz no santuário foi fazer de segurança durante uma hora em que falei umas 4 línguas diferentes, senti-me bué tipo Mr. Worldwide. Oh, yes, world, yes, world. I speak the lines on the legs. Oh, shit.
Concordo, curto mais de beber em ambientes caseiros, mas também gosto de um bom bar, mas prefiro beber em casa com um bom vinho, que até saem muito mais baratos do que beber fora. E um bom vinho, como quem diz, é o mais barato que é o do continente. Porquê que estás a dizer ai o tacão como se soubesses? Já lá foste. Quem? Minha irmã. Sim, a Faculdade de Letras em número de homossexuais só perde para a de artes. Não sei. Eu gosto de Game of Thrones, mas existe o limite de ir ao à décima arte ver Got? What? Quê? É o Gonçalo Reis, não estou a perceber. Eu gosto de Game of Thrones, mas existe o limite de ir ao décima arte ver Got? Não percebi. Não, também não sei. Décima arte deve ser um bar? Um bar, é capaz de ser um bar. Eu pensava que isto da Faculdade de Letras ser para gays era treta. É só para gays, óbvio. Letras, escrever, falar, bros. Essa ligação é tua. Eu tinha um amigo que era um rapaz normal, foi para a arte e hoje é uma gaja. Ai, God, okay. Tiago. Não, muito bom, sim, gostei. Eu vingava-me dele e comia a mãe do gajo. Isto deve ser a resposta para o Alves. Olha. Same, ou a prima, diz o Félix. Oh, Félix, qual é o teu problema com as primas? Não és tu que mandas sempre beijar a prima? Ou é o Gonçalo? Agora não tenho a certeza. Eu estou tipo aquele momento em que no Face metes relação complicada. O quê? Tipo, explica-me essa cena da relação complicada porque eu nunca percebi. Tipo, se é complicado não é uma relação. As relações não podem ser complicadas. As relações a sério não devem ser complicadas, senão não são uma relação. São uma... são uma cena. Uma cena. Um bom vinho, vaquinha para 3 ou 4, sabe melhor. Nunca fui, mas a Mariana já me contou com cada história. A Mariana que ele conhece. Do quê? Do tacão? Do tacão. Se calhar. O meu pai só me deixou beber aos 16, caralho. A mim nunca ninguém me deixou beber. Ninguém não. Disse, olha, agora podes beber. Não, o meu pai às vezes dizia, olha, queres beber? Olha, acho que saltámos um lute. Não, saltámos. Não? Era o João. Então, babe, foste cagar? Perguntou a minha irmã. Quem? Eu? Não. Estás a chamar babe a cá? Olha, a minha neta foi com o caralho momentaneamente. Estou de volta. Bem-vindo, LDR. Sim, o décima arte é um bar no forte da casa. Deixa eu sei lá onde é que isso é. Pois. Same lol. Olha, peraí. Ai, foda-se. Eu aos 12 bebia champanhe no ano novo. Ah, opa. Quem nunca? Champanhe é aquela cena. Eu bebia champanhe às escondidas. Champomi quando era pequenita e depois passou champanhe, que é uma merda. Não gosto. Eu não gosto de álcool. Gosto de cerveja e agora acho que já estou a ficar um bocadinho intolerante à cerveja também. Gosto de um panache que ele faz. Curto. E... Panache, não é panache como as letras. Ele agora chama-se Aurora. Não estás a falar a sério, Tiago? Tipo, é assim, ele descobriu-se, revelou-se? É, ele mudou mesmo de sexo ou... Tipo, está a tomar hormonas e tudo? É que também chamaste logo Aurora. Tem tantos nomes e vai-se chamar Aurora. Isso é nome de drag queen. Tenho certeza que ele não... era isso que eu ia dizer. Tenho certeza que ele não se tornou drag queen. Isso eu acredito. Guilherme, tive amigas que foram para a artes, agora são feministas. Preciso ir para a artes para ser feminista. Hoje em dia toda a gente é feminista, mas metade das pessoas não sabe muito bem o que é que isso quer dizer. Lutar pelos direitos da mulher. É complicado, é a única explicação que consigo dar, diz o assassino. Pá, mas então isso não é uma relação, isso é uma cena, é como te digo. Porque uma relação, para se estar numa relação, a pessoa tem que saber o que é que está, o que é ou não é. Senão não está numa relação, está numa cena. Mais uma cartinha. As minhas noites de saída normalmente são eu e os meus amigos nas casas uns dos outros a jogar Party and Co, Junior ou Clássico. Isso é que é fixe. Yeah. Não é esses jogos amigos. Familiares são. E mesmo. Esses jogos familiares são fixe. Oh, antes ainda fazias as noites de póquer aqui. Yeah. Quando ainda não me conhecia. E tipo, durante o primeiro meio ano, quando nos conhecemos. Mas isso também foi mais porque também saíste da orquestra, não é? Yeah. Champomi era a maior merda de sempre. Era só uma maçã com gás. Ah, pá, filha de uma puta. Era só isso. Eu sou um gajo e sou de artes. A única cena que mudou foi que deixei o cabelo crescer mais ainda. Same. Também era assim, por acaso. Sinto que estou a receber dicas de dois gurus de amor. Estou a gostar. Se tiveres dúvidas, manda vir.
Mais uma vez, sejam bem-vindos ao consultório sentimental de Baco e Inês. Parampa. Não, tens que arranjar outra, isso... Parapapá, parapá. Pode ser. Agora não pode esquecer. Parapapá. Continua o curtir bué de papagajas. Como é que isso vai, Alves? Hã? Em altas? Panache menor que 3. Ai. A minha mãe ainda nestes dias mandou vir comigo por beber champanhe. Ah, isso é normal. Eu acho que, tipo, as mães, por muito à frente que sejam, na verdade nunca estão bem preparadas para o crescimento dos filhos. Não presta quando merda. For. Filha da puta deste bicho nunca fica bem. Cerveja é mesmo a bebida dos deuses. Foda-se, desculpa lá, ó Baco. Mas? O vinho é bom, mas a cerveja é dos deuses. Eu não gosto de vinho. Eu também não gosto de vinho. Nenhum. Bom. É super bom. Não venham com merda de sagas, yeah. Vocês basam já daqui, ah, caralho. Mis de rato. Fogo. Rodeado de gente de artes. O meu curso tem artes, mas não tem nada a ver com as vossas. É assim, artes, há muitas artes. Há as artes performativas, tens as artes plásticas, tens... Se bateres bem punhetas, é uma arte. Podes fazer dinheiro. Boas, diz o Bernardo pernas. Tavares. Olá, Bernardo. Como é que é, Bernardo Tavares? Está tudo bem contigo? Não quer dizer que é gente. Ainda não tivemos um substituto novo, parece que ninguém gosta de Harry Potter. Ya, yeah, o que é que está a acontecer? Nem daí a partilhar lá. Não é o caralho. Ok, onde é que perdi-me? Aqui mais eu um sei lá se ele é drag queen ou lá o que é, diz o Tiago. Não, vais ver, com esses nomes ele só pode ser drag. Aurora. Olá, olá, o meu nome é Aurora. Tens de combinar alguma coisa com a malta, Baco. Mas não para o bairro, por favor. Por favor, não. O chato relacionamento em que me encontro é... em que estou é amaldiçoada ou caralho. Isso mesmo, tio. Sagres é melhor que Superboc. É a melhor fada. Para o Guilherme. Superboc, e vinho é melhor que tudo. Pá, vinho é aquela cena que eu penso. Ah, as pessoas sofisticadas bebem vinho. Meu tio bebe vinho aos litros. Superboc, eu adoro cada vez mais estes dois. Sabes? Ah, obrigada, I am your father. És? Não parece. Tu pai nem sabe ligar o computador? Mesmo. Coitado. O que é bom? Estás a gozar, man! Pronto, morreu. Pá lá que estou perto. O que é bom é uma noitita de inverno estar num bar a mandar vir só cidras e a falar a noite toda, diz o Tiago Paiva. Não. Numa noite de inverno tu vais sair. Chega-se de inverno apetece é ficar no quentinho. Não. Com uma chavenezinha de chá e umas bolachinhas. Que nem uma velhota a fazer o seu tricô. A ver um filme ou uma série. A ler. Mas depende, se for por ela é tipo... Queres ver? O que é que queres ver? Harry Potter. É mentira. Diz lá se é mentira. É mentira ou não? Não. Então? Não. O Baco está a fazer uma espécie de speedrun. Não, ele só não tem paciência mesmo. Estou a fazer uma espécie de speedrun que é para passar isto mais rapidamente. Olha, a Cláudia vai embora. Tchau, Cláudia. Beijinhos. Fechito. A minha antiga namorada controlava-me em tudo, em sair à noite e essas merdas todas. E eu passei-me e meti-lhe os cornos. Porquê que não acabaste com ela simplesmente, Nelson? Pois metias-lhe os cornos. Ah não, pois já não tinha os cornos. Ele queria meter cornos. Eu vou para artes ou letras, ainda não tenho a certeza, mas se for para artes é mais para a área de teatro. Pá, a gente tem que fazer o que gosta, Gonçalo. Mesmo vais para onde fores, mesmo. E depois disso logo se vê. Vais para onde fores, tens de fazer aquilo que gostas. Ai Jesus, está muito perto. Opa, peguem tipo num garrafão de 6 litros e encham de receita. O meu pai já fez isso. Isso fazia-se na minha faculdade, para as festas, para fazer sangrias e assim. Vai-me cagar esta merda em cima. Oh, só agora é que me estás a responder, ou Alves? Vai em altas desde o momento... Ah. Relationship advice no Lutz, not interest, wasting my Lutz message, is well. Coitado. Pá, se não queres, já também não dá. Qual é o problema? Tu escreves o que quiseres. E ouves o que quiseres. Vai em altas desde o momento em que é uma gaja que pega na tua mão e a mete nas calças dela no meio do cinema a ver o Gru 3 com crianças de 3 filas à frente e ela a fazer barulho. Oh God. Tu também deves escolhê-las a dedo, oh Alves. Desculpa lá. Admitamos que é uma boa imperial com os amigos, é que sabem.
Por acaso sabe. Pá, eu não sei, não tenho muitos amigos. Só que é difícil para mim porque sou sempre eu que levo a merda do carro. Então. Yeah. Opa, eu tenho que começar a levar o carro porque eu não me importo nada de não beber. Mas eu tenho. Eu tenho é de perder o medo. Tipo, eu quero, mas. Ai, quente! Eu tenho bué medo de conduzir. Tenho mesmo. É uma cena. É uma cena mesmo inconsciente. É parvo, mas é verdade. Não, entra lá para dentro, filha da puta, agora entraste. E com mais 3 anos que tu? Mais 3 anos que eu ou mais 3 anos que ele? Quem? A gaja. Acho que é a gaja que ele está a dizer. Se for mais 3 anos que ela, foda-se. E tu não a comeste ao Alves. Mesmo. Mas espera, o que é que tu estás a fazer com uma gaja 3 anos mais velha que eu? Pode ser obesa. Olá, chamo-me Rui e espera-me um futuro infeliz e incerto universitário. Como é bom viver! Oh Rui, não se espera a todos, com ou sem faculdade. Peraí, o Rui não é o amigo do Décio. O Rui Nunes, sei. Eu acho que é. Rui, és tu? És tu, Rui? De onde? Da Faculdade de Letras? O Rui é o Rui. Tu és o Runhoso. Runhoso. Ai, foda-se. O Francisco Carreira diz: por acaso no Natal bate sempre a nostalgia de ver os Harry Potters todos. E os Sozinhos em Casa. E na primavera também. O what the fuck? Revejo os Harry Potters todos pelo menos uma vez por ano. Antes eram duas, mas agora já é mais impossível. Mas é porquê, Francisco? Eu vejo, sei lá, eu não faço contas disso. Eu vejo quando me apetece, que é basicamente uma vez por semana. Bah, alguma vez levaste alguma participação na escola? Não. Ai, não quero apanhar isto, acho que isto que... Uma vez ameaçaram-me porque eu apontei um caixote de lixo. Eu uma vez ia levando uma porque recebi o teste de português e a professora deu uma nota de merda que eu não merecia, merecia muito mais do que aquilo. E eu feita estúpida, pá, foi mesmo um momento de raiva. E eu feita estúpida, espezinhei o teste à frente dela. E ela ficou chocada porque eu nunca fiz nada assim, eu sempre fui bem certinha. Só que estava mesmo passada. Gostava de ver isso. E a mulher era bem da estúpida e era estrábica como um raio. Pá, e ela disse: oh Inês, eu não acredito que você fez isso. E eu pedi desculpa e disse que era porque achava que era injusta a nota, mas sabia que não devia ter feito aquilo e ela deixou passar. 3 anos mais velha que eu, João Alves. Ah, ok, 3 anos mais velha. Tu tens quê? 17? Eu não sou o Rui, mas no entanto sou o Rui. Ok, então não és o Rui. Sendo que eu acho que o amigo do Rui é... também é Rui Nunes. O único do Deste é Rui Nunes. Olá, Vanity, tudo bem? Como é que vai a vida? Jogaste Harry Potter? Ou viste Harry Potter? Ou gosta de Harry Potter? É interessante saber isso, porque não há muitos youtubers que... Sei que o Coutinho gostava bué de Harry Potter, o Stravinci adora Harry Potter. Fora olha, a Hermione bugou. Entre Sagres e Superboc, qualquer uma dessas duas é melhor que todas as que vi na Alemanha. E não bebi poucas. Eu uma vez bebi cerveja alemã, vários tipos de cerveja alemã, num festival da cerveja que fizeram ali no Campo Mártires da Pátria. Vanity estava no beijinho. Beijinho, Vanity. Tchau, beijinho. Um festival da cerveja alemã que fizeram ali no Campo Mártires da Pátria, ao pé do Instituto de Alemão. E as cervejas eram boas, mas não eram tão boas como as nossas. Opa, desiste da vida. Quem me dera ter a borra do Migas, disse o assassino. Ainda estás nisso, pá. Desiste. Vais ver Harry Potter, foda-se. Pô, eu vou tentar fazer isso, tinha sido expulso de certeza. Opa, eu tive sorte, foi mesmo, porque eu nunca fazia nada de mal. E só por isso é que ela me deixou passar, por isso. Uma vez, eu acho que eu contei uma vez isto numa live. Foi, acho que foi... Não estou conseguindo andar a luz. Houve um teste de geometria que nós tivemos, ou o que é, e os de geometria tinham tido, os de biologia, aliás, tinham tido ao mesmo tempo que nós. E para que é que serve esta sala se isto não tem segredos nenhum aqui? E nós chegámos lá fora aos caixotes de lixo e eles mandaram os testes todos para o caixote de lixo e incendiaram o caixote de lixo. Oh, God. Então aquilo começou a deitar bué de fogo, tipo labaredas a sair do caixote de lixo, e então despejaram duas garrafas de água lá para dentro. Mas não, ninguém soube, nunca ninguém soube. Nunca joguei, achei interessante que estás a jogar, mas sim, adoro Harry Potter apesar de não ser grande fã. Ok. Já, então, ao menos visto os filmes. That's
That's what I need. Já a minha turma no sétimo partiram um carro à prof de português. Foda-se. Olá, Dianal. Não faz mal, pá. O que interessa é que tiveste, passaste aqui. Cerveja do Lidl. Oh, man, por favor. Pá, na volta é bom, sei lá. Há exceções. Vinho de pacote também. Cerveja do Lidl, supostamente, também deve ser alemã, né? Qual é? O vinho que eu mais gosto é o rosé e o branco. Sabiam que as cervejas nórdicas têm pouquíssimo álcool? Uhum. Claro, sei que eles bebem 3 mil. Também eles lá têm menos oxigênio, supostamente. Bebem-se mais depressa. Tua irmã diz que eu tenho que fazer outra vez Far Cry 3. Porquê? Porque ela gosta. E... mandem lutz, que já não há! E a pergunta? E... pois sim, por isso é que eles emborcam boés. Para que servem esses jelly beans? Se for um fim do Harry Potter, ficasse gordo. Porque no fim... porque no final nós podemos ter uma cena. Morre aí, filha da puta. Sabias que o rebelde saiu da escola? Finalmente. Quem é isso? Eu sou a geometria. A sério? Strike him back. O que é o 3? Ah, oh. Ok. Mimble, wimble, wimble. Pô, pode ir, pode ir, pode ir. Também não consigo mandar loot. Slytherin takes an undeserved hit. Uma vez vi um gajo alemão a pedir uma cerveja cá em Portugal. Eu, como eles bebem lá, porque ele não tem quase álcool nenhum. Pois aqui para o lado. Claro. Porque o Tuga bebe cerveja porque... para saber bem, não bebe uma cerveja para beber muitas. O Tuga aprecia a cerveja. Claro. Aliás, o Tuga aprecia tudo, man. O Tuga come porque aprecia comida. Eles mamam cerveja. Só que a cerveja deles não é como a nossa. Vinho branco é bom. Yeah, vinho branco é bom. Lambrusco, nunca provei. Também não. Ou se provei, foi tipo na praxe e já não lembro. Putas, e vinho verde é que é bom. Olha, pronto. Serpensotia. E aquilo era uma peça para putos, por isso estás a ver, não é? Ah, o problema é que quando eles lembram que devias fazer um dia para putos, fazer para gajos de faculdade ao lado. Isso é um bocado mau. Esse minijogo parece aquele jogo português que ganha um prémio na PlayStation. Olha, não faço ideia do que estás a falar, Guilherme Silva. Já tinhas lido do Tiago Paiva? Não há coisa mais, não há cena mais nojenta que rum. Acho que não conseguia ser pirata. Nunca provei. O rum só por si é péssimo. Mas eu gosto do rum na Cuba Libre e no mojito. Aí gosto. Há um mojito no bairro alto, no fiéis ao bairro. Ai, meu Deus, que me vi. Opa, mas é uma cena bué da grande. Que é? Aquele luto. Nem agora, nem depois. Não pode. E ficou ir later. Que merda. A cerveja espanhola não é boa, senhora. Desculpa lá, mas não é. É péssima. É péssima. Eu sei porque eu tenho família em Espanha. E só para tu veres, quando o meu primo estava casado com a ex-mulher espanhola, ela, cada vez que vinham cá, ela levava cerveja Tuga para os pais e para a família dela, porque adoravam a cerveja portuguesa, porque diziam que era muito melhor do que todas as cervejas espanholas juntas. Ah, espera aí, deixa eu ver se há aqui pessoas para trocarem cartas. Opa, vai para a puta que te pariu, nunca tens nada também. Vida branca é gin. Gin sim, pena, é bom ser gin muito caro. Epá... Eu não gosto de gin. Eu não gosto de nada. Eu gosto de gin, por acaso. Pá, e o que é que há a saber de um puto de um tronco? A sério? Olha, eu acho a cerveja espanhola muito mais aguada e sem saborona do que a nossa. Vodka com Red Bull também é bom. Ai, eu odeio vodka. Não sei como é que vocês conseguem beber vodka. É bem bom, bem gostoso. Não consigo tirar aquele sabor nojento da boca. Parece que sabe álcool etílico. Bem gostoso. Misturas o que misturares, aquilo sabe não ser para álcool etílico. Tens cartas para mim? E o whisky, gostam? Eu não. Gosto. Eu não gosto. Licobeirão também.
Só é que as ads feitas por Portugas exclusivos PS4. Olha, bem louco. Vodka vida. Já apanhei uma puta com vodka pura e não bebo mais. Foda-se. Puta que pariu aquela merda. Olha lá. Digam lá para que é que serve isto. Eu acho que isto não serve para nada, para não. Não faz mal, Luxor. Era boa. Jogar o quê? CS, Rocket, LOL. Hoje em dia tudo tem rank, portanto. Olha, os Black Mambas estão em direto. Isto não tem nada. Ai, amigos, é assim a vida. Ai. Vodka preta com Coca-Cola é bué doce e bom. Já provei, mas... É. Martini, nunca vi Martina. Jäger Bombs, já provaram? Não. Também não. Sumo de laranja com vodka, já provei. Pá, eu já provei muita coisa durante a praxe, por isso. Mas não. Eu não provei muita coisa, mas gostava de provar. Sou aquele gajo que gostava mesmo de provar tipo tudo, estão a ver? Olha, o Elder disse, essa armadura não faz um caralho, Baco, não compres. Pois, exato. E o fogatão. Passoura. O Luxor diz CS. E subiste? Subiste para quê? In each part, you must be accurate in order to progress. Ready to try. Vocês já são uns rodados. Eu nunca tenho bebida alcoólica em casa. Eu tenho cerveja, licor beirão. Às vezes tenho um Carolines ou um Ballantines. Fora do prazo. Fora do prazo, por acaso. Eu fiz assim e aquilo saiu sólido. Não saiu, aquilo não saiu, aquilo estava colado. Chegou a sair sólido. Mas gosto de tipo Ballantines e Carolines. E gosto de... E tenho mais o quê? Não, às vezes tenho rosé, vinho branco, vinho tinto também tenho quase sempre em casa. Porque o meu pai bebe. Mais o tinto no inverno. E champanhe também tenho, às vezes quando alguém faz festas. O Baco tem short attention span, cutscenes com mais de 30 segundos ele passa à frente porque já não se lembra do início. Já não se lembra do início do quê? Ah, da cutscene. O assassino vai beber licor de chocolate. Aí, isso deve ser bom mesmo. Nunca provei isso por acaso, mas cheira-me que não ia gostar. Agora em casa tenho um licor de pastel de nata, é tão bom, meu Deus. Olha, isso parece-me bem. Isso deve ser o que eles usam naquele shot de pastel de nata que há no duplex no bairro alto. Esse eu gostei, é bom, só que lá está, é um shot. Eu sempre gostei bem deste desafio. Que não dá para apreciar. A vassoura, tanto quanto sei, é um bocadinho mais rápida, não sei se já tinha visto. Ah, mas isso não vale muito a pena. Não vale, mano, por 500 pontos ou pelo que é. Tchau, Baco, disse o Nelson. Tchau, Nelson, grande abraço, obrigado por nos elucidar nas tuas histórias de que a tua mãe te esfregou a cara com merda quando eras uma pequena criança. Vamos dormir melhor, com certeza. Eu pelo menos vou, porque sei que não tive merda na cara. Rosé é tão bom, diz o assassino. É bom sim, senhor. Para, Baco, estás-me a dar vontade de beber. Mas é bom para, por exemplo, beber à refeição. Mas para beber de refeição, não vais beber vodka à refeição, não é? Ou whisky à refeição. Rosé também é uma bebida relativamente sofisticada. É. Só o nome Rosé. Rosé? Querida, eu hoje estava a apreciar um pequeno cálice de Rosé. Cálice? Cálice de Rosé? Não sei, eu não bebo. Também não sei. Uma cagada. Bagaço é que bate. O meu avô fazia bagaço caseiro. O meu avô bebia. Os vossos avós também faziam. Eu também bebia e bebo. Muito. Os vossos avós também punham o cheirinho no café? Sim. O meu pai faz isso ainda. O que é ainda? Que é o cheirinho? Whisky. Eu gosto. É bom. No caso do meu pai é whisky. É um xiripiti, que é o que chama. É bem bom, eu gosto bem. O meu avô já uma vez deu-me a provar e eu gostei bem. Uma bebida que gostei muito quando provei foi cerveja com moscatel. Nunca provei. Não sei se é bom. A melhor coisa que já me passou pela boca, gigri, foi um moscatel de 40 anos. Gigri. Alright. Eu cliquei ali para abrir umas merdas. Gostam de sushi, né? Começar a gostar de vinho é a mesma coisa que começar a gostar de sushi. Mas eu gostei logo de sushi. Mas olha que é um bocado, por acaso. Não. Para mim não, porque eu já tentei. A sério. Eu já tentei mesmo gostar de vinho. Eu ainda não tentei. Eu às vezes, quando estou, por exemplo, a cozinhar ou assim, e uso vinho, às vezes bebo. Só para
Experimentar, pronto. Para ir experimentando. Está bem. Baco tem short attention. Ah, ok, já tinhas escolhido. Desculpa. Desafio de feitiço. Só gosto do Spongify. Diz o Elder. Também é fixe, também é fixe. Ice-T é que é bom. Eu estou contigo, Luke. Sim, Ice-T é bem bom mesmo. O que ele tem agora aqui, que é de frutos vermelhos, é muito bom. Mesmo da Lipton. O meu avô faz isso. Meter o xiripitizinho. Todos os avôs fazem, pá. Sim, o meu pai não é avô, mas também faz. Há de ser avô um dia. Ambrósio. Não, vou dizer isto. Ambrósio, apetecia-me algo. Este filho da puta está a ser pau para sempre. Ai, deste-me um braço na mama. Foi de propósito. Ok. Os teus avós vendiam cerveja Sergal. Ih! Era um abastecimento alcoólico da aldeia. Como é que é o pessoal daqui que eu falo Sergal? Aqui na minha região o cheirinho é bagaço mesmo. Sim, também pode ser. Pá, depende, é ao gosto de freguês. Bombom é a água da torneira, pá. Olha, não, não é. Não é, não. Eu não me importo beber água da torneira se for tipo, estou com sede, vou beber água da torneira, ou se não tiver mais nenhuma. A melhor água é Monchique. Mas a verdade é que... Tem um pH neutro. Quando deixas a água da torneira dentro da garrafa, aquilo só cheira e sabe a químico. Claro. É horrível. Por isso tenham muito cuidado com a quantidade de água da torneira que bebo. Ai, vocês estão-me a dar sede, mas é da aguinha. Ai, quero... O meu pai agora só compra água Monchique, que é das mais baratas que há. E é boa. Tipo, é a água que eu mais gosto. Eu não gosto de Luso, por exemplo. É um sabor bué. Mas... Beber a minha aguinha? Monchique é muito fixe. E faz bem, porque tem um pH, acho que é de 9. Não é neutro, é alcalino, é um bocadinho mais alcalina. Em vez de ser ácida, é alcalina, estão a ver? Por isso é que faz melhor. Limpa, tipo, o sistema, o caralho. Ele é que pesquisou isso, não sei. Baco, isso são indiretas, rápido, aproveita o futuro clickbait. Engravidei a minha namorada e olha como no que deu. O pai dela começou a pôr bagaço no café. Já punha? Já punha. É um flat, um facto. Ice tea de Ospiro. What the fuck? Onde é que isso existe? Nunca vi isso. Água da torneira é igual à do garrafão for me. Não é, não. Não é, Ana. Experimenta beber. Não é. Experimenta beber uma de um lado, uma. Beber... Mas mesmo uma comparação, tipo copo a copo, não é igual. A suavidade da água não é igual. O sabor da água não é igual. O cheiro da água não é igual. O cheiro, então. A minha mãe às vezes tenta nos enganar e enche a água da. Tipo, no jarro da torneira. E eu cheiro aquela merda e aquilo só me cheira a água da torneira. Eu agarro naquilo e deito fora. E depois a minha mãe vem dizer: "Tá, deitas fora, isso é do garrafão." E eu olho para ela e digo: "Não é. Estás-me a enganar para quê?" E ela começa a rir, a dizer: "Cadê-me, encantas-me sempre." Para quê, man? Se temos água boa, porquê que vamos pôr água de merda? Eu só bebo da torneira mesmo se não tiver, se não puder encher do garrafão. Angola é nossa porque o Tony Carreira comprou o iPhone. Perdão, 11? E o ninja das caldas vai ganhar as autárquicas para o Marcelo dançar com ele. Epá, oh Rui, pá, tu já tens aí todo um filme. Então imagina, eu vivo num sítio onde tem uma área industrial enorme, a água até costumava sair amarela. Foda-se. Não via dessa. Eu acho que nem tomava banho nessa água. Verdade, a melhor água é de Monchique, mas o pH tal. Não é neutro, é acima do pH certo. Sim, eu corrigi, é alcalino. Alcalino. Quem disse mas isso? Mas não se... O Guilherme. Ah, muito mas bem. Mas não se pode beber muito dessa água. Não, é assim. Eu não bebo muita água. Não se deve... Isso é péssimo. Não se deve beber muito... durante muito tempo seguido a mesma água, porque não retiras nada. Ei. Da mesma água, porque o corpo habitua-se. Foda-se. E às tantas já expulsa as coisas pura e simplesmente. Deve-se mudar sempre da para merda. Tentar adquirir os minerais diferentes das diferentes águas. Tal como se faz com os shampoos, não se deve usar o mesmo shampoo durante mais de 6 meses. Acho que me vou matar. Porquê? De propósito. Porque havia ali uma cena que eu não fiz. Foda-se. Estava assim uma cena em cima que faltava e eu quero as cartas todas. Agora vou lá acima e aquilo não tem cartas. Vou-me matar. A da Serra da Estrela é a melhor. Para mim a melhor água é da Serra da Estrela. Olha, já são dois a dizer. Eu gosto da água da Serra da Estrela também.
e os meus avós vão a um sítio buscar água, eu não sei onde é que é, mas a água lá é tão boa, tão fresquinha, tão tipo macia. A minha avó, é vai, nós vamos, íamos buscar à fonte e era bué fixe, porque às vezes íamos lá à fonte onde bebiam era só uma estrela. Onde havia os cavalos, onde iam os cavalos beber água, os burros. Obviamente que eles não bebiam da fonte, né? Tipo, nós tirávamos da água boa e os que bebiam daquela que estava lá parada. Mas era bué da boa, por acaso. Eu fui a Londres e mesmo a água engarrafada era uma valente shit. Ou era pesada ou tinha sabor assim qualquer merda. Olha, isso aconteceu foi quando eu fui à França e eles lá têm basicamente só daquela água Evian, yeah. Ou lá o que é. É horrível. Que há cá também. E a cara para caralho, e é horrível. Bombom são os colheres cheios de batom. Por acaso? Gosto. Um sistema saudável é um sistema alcoólico. E ela usa bastante batom. True. Um médico que não me lembro do nome, mas super verídico. O Ice-T de Diospir estava... Sim, isso até pode ser verdade, Guilherme, mas não se deve... Não, ou seja, tu não te podes restringir só uma coisa. Senão o organismo não beneficia nada disso. O ST de Diospir estava a gozar. Ah, ok. Mas podia existir, sei lá. Eles agora inventam um ST de tudo e mais alguma coisa. Nem e só águas, assim tão mal, Diospir. Águas com fruta e não sei o quê. Gosto de Diospir. A minha água de torneira de venda nascente. Vantagens de viver na terrinha. Ah, então, mas isso não é da companhia. Isso é... Deves ter um furo. Né? Deves ter água de furo. Mas normalmente essas não são recomendáveis para se beber. Se for do furo, porque não estão filtradas. Que raio de água é que vocês têm em Louros? Aqui em Sintra é a melhor água do mundo. Votada à melhor água de Portugal. A água de garrafa a mim sabe mal. Pá, é diferente, né? Não recebe todos a mesma água, né, Helder? Mas, pá, aqui... Deixando a água na garrafa, no dia a seguir já tem um cheiro estranho. Não é que cheire mal, mas vê-se que aquilo não é natural. Eu não bebo água, só da fonte. E é só da fonte das sete picas. Picas? Pitas? Bica mesmo. Não tenho deste. Eu compro água mais barata que ouvi. Opa, também é a minha mãe. É o que é? É o continente. Bebo um cuspe. Compro um imenso dinheiro em água assim. Não? Vocês, filha da puta, agora ficou limpo na água. Oi. A água só muda consoante o nível de minerais, por isso é que estás a falar da água ser macia. Sim, mas isso. Mas lá está, tipo. As águas são diferentes exatamente por causa disso, por causa de minerais que têm, foi isso que eu disse. Estás constipada? Cai eu? Está entupida, como sempre. Eu estou entupida, como sempre. Quiçá isso mude no próximo ano. Operação, operação, operação. Vamos todos. Esta é. Operação. Vou fazer um vídeo. Manos, a minha namorada foi operada. E depois faço assim com uma thumbnail assim com a mão aqui à frente da cara. Não, a minha namorada está no hospital. Yeah, é para parecer pior. Hospital. Clickbait. Yeah. Foi parar ao hospital. Manos, a minha namorada foi para o hospital. Eu fui lá levá-lo de carro. Ah, disseste que foi lá parar. E foi. Ah, mas tu vais ao hospital comigo para... Não é para a semana, é para a próxima semana. Para a outra semana. Safe, se tu tiveres o estômago demasiado alcalino, não vais conseguir fazer a digestão. Pá, lá está, não pode ser 80 e nem 80 de nada. Estás a brincar. Foda-se, tinha ali uma cena. A fruta faz muito bem, mas quem come fruta em excesso também pode ficar com diabetes, que foi o que aconteceu ao meu avô. Como é que eu me mato? Por causa da frutose. Assim. Cara, não é assim. Nem esta merda, estes bichos fazem bem. Foda-se. Inês e Bato, se um dia vierem em sítio outra vez, eu convido-vos a beber a água da torneira. A aguinha da torneira. Ei, é sério que isto vai-me gastar as poções? Foda-se, que anda merda. Não posso cair para um sítio preto. O que é que há ali? Tenho que ver o que é que há ali primeiro, se vale a pena ou não. A minha terra faz-se um buraco e procura-se água. Ah, homem! Mais nada, mano. Eu tenho uma bomba e depois passa por uma série de filtros, por isso é tão seguro como a da companhia, com a vantagem de não saber mal. Ah, ok, pronto, ok. Assim é diferente. É que normalmente as águas do furo usam-se mais para rega e não sei o quê, mas pronto, também há quem use em vez da companhia. Depende também do tipo de furo e se tem fornecimento suficiente para fazer esse tipo de consumo de água. Foda-se.
Alguém me sabe dizer o que é que está ali, lá em cima? É que eu não quero, eu queria morrer. Só que eu não sei como, porque tenho as poções. Olha, Wigan Tree é o meu nome do coisa. Oh my god, eu também estou sempre a te pedir do nariz. Olha, estou a ver lá, porque podes ter o mesmo problema que eu. Eu tenho... E era um chest. Me fodas. Eu tenho uma deformação no septo nasal. Olha, caguei. Não, não consigo morrer, não morro. Nos seios nasais. Que é esta parte aqui. Está deformada. E a minha narina direita está quase completamente obstruída. E a outra também não está muito direita. E então eu não consigo respirar. Eu tenho muitas dificuldades. Fico doente bastantes vezes. Doente assim, entupida. Às vezes não consigo respirar à noite. Pá, é uma cena bem chata. E eu já sabia disto desde pequenina. Só que na altura disseram que eu tinha que esperar pelos 18 anos por causa, pronto, do corpo crescer e as coisas poderem piorar ou melhorar, e depois que tinha que fazer um raio-x para ver como é que estava. Coisa que eu não fiz quando cheguei aos 18 anos. E agora que preciso de facto de respirar bem para poder cantar, porque não consigo, tive que ir fazer. E pronto, e provavelmente vou ter que ser operada, vamos ver o que é que vai acontecer. Eu fui operada ao nariz porque meti a cara toda para dentro quando era puto, então tive que ser operada. Como é que tu fizeste esse tanto magnífico assassin? Baku the Racist, não posso cair para um sítio preto. Então, porque no sítio preto morre-se. É um facto. Já estou para dentro da vida, já não estou a gostar desta merda. O meu otorrinolaringologista disse que se calhar também tinha de ser operado aos 18 porque tem a cana do nariz torta. Pois era a mesma coisa que eu. E aí, eu também. Eu também, Félix. Supostamente dá-te uma melhor qualidade de vida. Mas o que o meu professor de canto disse, porque ele também fez a operação, é que ajuda imenso em termos de saúde, em termos de qualidade de vida, em termos de, pronto, de saúde, e no meu caso vai-me ajudar em termos técnicos também. Porque, tipo, vocês agora até podem... Vocês estão a ouvir, se calhar, a minha voz anasalada e, no entanto, eu consigo respirar, mas basicamente só da narina esquerda, porque esta está constantemente entupida. E o ar é como se a voz chegasse aqui à cana do nariz e não passa. E então eu não consigo cantar tão bem como... devia, ou tão facilmente, mais isso. Tchau, Helder. Tchau, Helder. Menor que 3 para tu também. Para ti também. Menor que mas 3. Já, se fizeres isso, Félix vai-te ajudar, bué. Acho que vou jogar League of Legends e fico a ver a live no tablet. Está bem, assassino. Bota. Está aqui este sítio, Blacks. Amanhã tenho um trail de 15 km, não estou fisicamente preparada e já devia estar a dormir, mas o mundo digital é tão entretenidor. Quem disse isso? Onde é que está? O Rui. Um trail? O que é que tu fazes? Ora bem, continuando com a conversa de ter-me ferido todo, estás a ver as cadeiras dos putos que se metem nos carros que pesam de caralho? Caí com uma em cima de mim. Foda-se. Porra. Mas isso normalmente está preso. Como é que tu fizeste esse... Como é que tu fizeste isso acontecer? Eu também com os anos dei um grande tralho e bati com o nariz e partiu. Felizmente fui operado no momento e o médico pôs logo o osso no lugar. Nunca parti nada. Parti um braço. Mas de resto não houve mais incidentes. Houve uma vez que eu torci esta coisa aqui, tipo, isto ficou assim tudo fodido, mas um mês depois já estava bom. Uma vez em casa dos meus avós encontrei uma flauta no chão, comecei a tocar e dezenas de formigas entraram para a minha boca e picaram uma língua. Mais uma história da terrinha. What the fuck, dude? Oh my god, that's horrible. Por acaso tenho uma cara torta, mas não é a do nariz. Uma cana torta, mas não é do nariz. Aham, está torta para a esquerda. Ai, God.
Porquê? Porquê para a esquerda? Sei lá, dizem que os gays é para a direita. Não sei. Menor que três, seus fofos. Boa noite. Tchau, Fábio. Ah, já se tivesse querido ir embora. Eu não sei porquê, mas considero a minha voz super anasalada, mas não sei se é assim tanto, diz o Alves. Pá, também tens que ver que aquilo que nós ouvimos nunca é o que as outras pessoas ouvem. E eu sei que a minha voz está bastante anasalada, mas eu ainda a ouço mais anasalada do que vocês. E o meu professor já me explicou isso, que às vezes, ou seja, nota-se que está anasalada, mas não é tanto como eu penso que está. Como é que estamos de likes e de views? Não me lembro há pouco como é que isso ficou. Essa aí a cena, estava no sofá porque tínhamos acabado de chegar, só que como sou hiperativo não parei que é tipo um bafocinho no chão. O Félix diz que partiu o pulso no ano passado, o Alves partiu a cabeça no nono ano. Headshot. O assassino diz que tem o pulso fodido por causa das artes marciais. É assim, se caso piano, já não tinhas o pulso fodido, tinhas o pulso todo treinado. Adivinha o que eu fui buscar? Uma flauta. Ah, não sei. O que é que foste buscar? Mas parti o pulso por quando estava a correr, apoiei-me à parede para parar e parti o pulso. É estúpido. Mas fez dói. Oh, tadinho. 23 views e 57 likes. Não está mal, podia ser pior. Vais cantor e compositor, Inês? Não, compositora não me parece. Carta? Não. Quando era pequeno, meti-me no carro de rolamentos do meu primo e desci pela ribanceira abaixo. O meu pé ficou encravado na roda de ferro e corroeu a sapatilha. E o meu pé nesse dia... Corroeu a sapatilha e o meu pé. Nesse dia vi o meu osso. O osso? Ai, God! Histórias da terrinha. Como é que... A porra do licor. Foi buscar o licor de pastel de nata. Ah, é agora que queres trocar? Tens cartas? Não quero essa merda. Eu a lutar contra o meu mestre foi tipo troca por troca. Ele quase me partiu a perna, eu quase o matei. Fiz mata-leão e não reparei que ele fez aquela merda para parar. Então não parei. Kill the bitch. Já perdi os cornos, traumatismo, as duas clavículas e um braço. Enfim, qualquer dia mato-me. O meu pai não tem as duas clavículas, estão estilhaçadas. Por causa do futebol, porque ele continua a achar que tem 20 anos e que pode jogar à bola como se fosse um puto novo. Mas ele já tem 50 anos. Epá, puta que te pariu. Agora estou aqui a pensar. Isto tem aqui uma cena. Do Lumos, mas eu não sei onde é que isto vai dar. A única coisa que me aconteceu de mal aos pés foi ser picado por uma abelha. Olha, eu era todos os verões, quando era mais pequena, passava os verões na casa da minha avó e andava sempre descalça. Eu adoro andar descalça. Agora menos porque não posso ficar doente. Por causa da voz, né? Mas antes estava um pouco cagando e então andava toda descalça no verão e então aquilo era uma alegria, porque a minha avó molhava o quintal para o quintal não ficar tão quente por causa do sol e depois as abelhas gostavam de ir lá pousar sobre as pocinhas de água e eu pisava-as sem querer. Todos os verões eu tinha uma abelha, um ferrão de abelhas espetado no pé. Agora o meu objetivo é descobrir quem foi a criatura que deu dislike e violá-la. Para quê, pá? Deixa lá estar esse aborto. Mas é sempre um, portanto. Eu acho que é o Miguel. Eu gostava de saber é quem é a pessoa que se dá o trabalho de vir aqui para meter dislike. Mesmo. Olha, nunca tinha vindo a esta parte. Acho eu. Dislike dá view. É mesmo. Ou para entrar tem que ver. A mim partiram-me o coração, diz o Alves. Pior. É a pior cena que se pode partir. Musiquinha triste, please. É de Hunger Games. Yeah. Não é triste? O Hunger Games? É. O último é um bocado. É
Ah, fogo, são todos bem tristes. Pessoas a morrer para um lado e para o outro. Não, triste ser mau. O penúltimo é um bocado mau. O parte 1. O último não. O último é bonzinho. Uma vez a jogar rugby, ao fazer uma pacagem, enfiaram-me 4 dedos no rabo. E diz lá que não gostaste. Diz lá que não gostaste. Felizmente o cabrão partiu o pé uns minutos mais tarde. Até não pediste mais, até pediste outra. O gajo fez de propósito. Não se mete assim 4 dedos no cu, sem querer. É preciso ter perícia para encontrar o buraco. Ups, foi sem querer, enfiei-te 4 dedos no cu. 4. Só um 4. O Guilherme diz: enfim, fiquei sem net, dados móveis gastam-se depressa, fiquem bem, até à próxima. Tchau, Guilherme. Tchau, Guilherme. Eu e os meus amigos fomos para o meio do mato. Uma vez perdi-me no monte. E lá tinha uma zona cheia daquelas casas das abelhas que se chamam colmeias. As casas das abelhas? Não, ah, sim. São aquelas colmeias feitas pelo homem. Não interessa, são colmeias. Um amigo meu atirou uma pedra para lá e nesse dia fugi como um flash e fiquei cheio de picaduras. Olha, sabiam que para fugir a uma abelha, para fugir a um enxame de abelhas ou a uma abelha, têm que fugir, não sei se é tipo 200 metros além do perímetro da colmeia ou se é mais, já não sei. Estou um pouco confuso. Foda-se, esqueci-me de ir lá ao meio. Já caíram nas silvas e ficaram com o corpo todo espetado? Não. Oh, este caldeirão é bom. Eu já fui resgatado pela minha irmã e a cair da varanda do primeiro andar quando era bebê. A minha irmã apanhou-me por uma perna. Foda-se. Não estavas aqui para contar a história? Fazemos mais este nível e depois quando voltarmos outra vez a Hogwarts... Finito la live. O meu nariz já está a dar de si. Já estou a sentir tipo... Já é meia-noite e 10. Bem entupida. Mesmo bem entupida. Não pode ser. E o homem é levando-me cedo porque... Calma. O meu cão não gosta de mim. Quer dizer, ele gosta tanto de mim que ele às 6 da manhã quer vir para ver de mim. E eu depois não posso dormir. É assim. Porque eu tenho aquilo que merece. E aparentemente eu mereço não dormir. Só que ela fez isso 2 vezes. Porra, mas quantas vezes é que tu te mandaste a varanda? Até que é cagar na cara dos inimigos. O meu primo tem... Ele é um ano mais novo que eu. Tem... Ai, como é que se... Hiperatividade. E... Quem? O Fábio. Ah. E uma vez decidiu-se... É tão hiperativo... Que até sexualmente o é. Já é pai. E uma vez ele decidiu que era boa ideia mandar-se das escadas da casa da minha avó, que são umas escadas normal, bué íngremes, mesmo já muito íngremes. Achou que era boa ideia. Depois chegou cá abaixo e riu-se. E a minha avó, preocupada, que pensava que ele tinha partido a cabeça ou que podia ter morrido ou não sei, e o gajo a rir-se. Bebê! Bebé tipo, tinha 2 anos para aí. Pá, minha avó ficou com o coração nas mãos, foda-se. O meu pequeno almoço ontem foi uma bifana com ketchup, uma taça de cereais e um copo de vinho, só para saberem. Abraço para os dois, diz o Bernardo Delgado. Mais nada, foda-se, não sei o que é. É quase uma sopa de cavalo cansado, 2.0. Comida ao homem. Eu já tive para morrer 6 vezes, diz o assassino. Tu tens é um bom anjinho da guarda, deixa que te diga. Continua assim e vais morrer cedo. Live fast, die young. Eu ia-me matando a mim e à minha mãe quando nasci. Eu prefiro senhora, já. Live fat, die wrong. É mais a minha cena. Agora, onde é que está esta merda? Hiperatividade é fedida, já tenho há 15 anos. Só que vou receber alta do hospital porque já tenho autocontrole. Ah, o meu primo agora também, mas quando ele era mais novo, aquilo era... Pá. Ele mandava-se de árvores, ele subia a telhados. Era, opa, era tipo, a minha avó sempre tomou conta de mim e dos meus primos quando éramos pequenos. E da minha irmã. E ele nunca parou, foi sempre aquela criança que deixava a minha avó com o coração nas mãos. Ela não tinha um minuto de descanso quando eu estava lá.
no ciclo faziam as bombas de cola, um clássico escolar, cola tuba HU, isqueiros dos fumadores e o alço de papel a cobrir tudo. Depois era só acender. Felizmente era certinho e não metia nisso. Credo! Quando era puto, tentei arrastar o meu cão para as escadas e cair das escadas. Ainda hoje tenho a cicatriz na testa de Harry Potter. Isso é fixe, mano. Podes mascarar de Harry Potter sempre que quiseres. Não precisas de fazer lá o, com a seta, com o marcador. O Fidalgo diz, eu quando era pequeno era gordo e ainda sou. Story of my life. E da minha, pô. Eu também quando era pequena era gorda e ainda sou. Muita gente pensa que hiperatividade não é nada, mas é fedido não conseguir controlar o que dizes ou fazes. E aí eu sei, porque eu sempre tive noção que o meu primo não tinha, tipo, intenção de se magoar ou de magoar até os outros, mas pronto, pá, ele não... Era como se ele não tivesse mesmo noção de que aquilo era perigoso, ó, pá, era uma cena bué à toa. Só tu é que não caíste aquelas escadas. Tu também não caíste. Quer dizer, deves ter feito school umas quantas vezes naquelas escadas, mas cair como o Fábio cair, não caíste. Há sempre uma filha da puta que fica de lado. Já quando eu fiz a série não estava isso. Você conhece o Rodrigo? Quem disse isso? KL Tag. Tag. Você conhece o Rodrigo? Sou eu, man. E a Moca, onde é que está? Na escola, pus laxante nos jarros de água do refeitório. Toda a gente com caganeira do caralho, inclusive a profs. E eu, um colega meu, ali a rirmos todos. Foda-se, é bem da Moca. Acho que te devias ir tratar, Alves. É isso que eu acho. Mesmo, sempre sendo um bocado doentia, mesmo, laxante é horrível. Mesmo. Eu também tenho uma cicatriz na testa por bater com os cornos numa mesa. Ah, quem nunca foi contra uma esquina de uma mesa que manda a primeira pedra? Com o mindinho, filha da puta. Na esquina da mesa? Como é que bates com o mindinho na esquina da mesa? Foi numa perna da mesa. Ah. Não tenho intenção de magoar, mas porque se chegares à beira dele como a mim, se fizeres o mesmo e perguntares porquê é que fizeste isso, eu respondo que não me lembro porque não me lembro de o fazer, só vagamente. Sim, ele também não se lembra do episódio das escadas. Ele tem a noção de ver depois a minha avó preocupada já depois de ter acontecido, mas tipo, do momento dele cair das escadas, ele diz que não tem grande noção disso. Se também era pequenino, também pode ser por isso, não sei. Mas também acontece com as outras coisas. Foi o meu último ano naquela escola, tinha saído lá assim. Ah pá, Alves, não. Pois mas não tenho nada a doer, amigo. Do you want to duel? Não. Por que eu haveria de duel lá contigo, man? E se mandar das escadas e toda a gente, pelo menos a minha mãe, a minha terra? Eu estava com amigos, só tenho de uma grande distância e a minha avó, ai meu Deus, e o meu avô deixa lá que a teimosia dele passa a dor. Ah, é assim, claro que quando somos putos todos fazemos porcaria. Todos fazemos merda quando somos putos. Mas no caso dele havia ali mesmo muitas cenas que ele fazia que se percebia que não era só de um puto irrequieto. Eu parti a cabeça quando bati com ela numa árvore, estava debaixo da mesma, levantei-me e pumba. Fogo, mas se levantaste com bué violência. Também. Então. Queria ver se trocava aqui mais umas cartas. Este gajo, o que é que ele está a dizer? Ah, é a cerimónia dos pontos. Caí sim duas vezes, como o Fábio caiu. Como o Fábio caiu não, mas caiu. O Dani é que não sei se caiu. Vou dar aqui mais umas voltinhas. Eu nunca caí daquelas escadas porque eu sou uma pessoa que sabe andar e tipo viver como um ser normal. Saber viver. Saber andar. É saber descer as escadas sem cair. Too much. Pera, Dani caiu, o Martim é que não. Também pode ter-me que o Martim passou em casa da avó. Eu fazia secu nas escadas do Rosaral. Oh, quem nunca? Também. Mas isso não é cair. Aqui não é nada. Eu tirava fruta pela varanda. Opa, que desperdício. Eu tirava merdas, tipo yeah. Tudo o que tu pensares. Do décimo andar. Do décimo andar.
Eu estou a dizer Iá como se eu estivesse lá, mas é só porque a mãe dele me conta todos os podres dele, da claro, infância. A mãe dele conta-me. A minha mãe nunca te contou os meus podres. A minha mãe não fala. Às vezes conta quando calha. Ah, mas é só se tiverem conversa de alguma coisa que eu e a minha irmã dizemos, porque ela não... Ah, uma vez a Inês... Não, a minha mãe não faz isso, nunca. Uma vez o meu pai levou-me a passear na praia, pousou o meu triciclo, olhou para o lado uns momentos e eu já tinha desaparecido. Foi-me buscar a 1 quilómetro. Foda-se, estava num café a pedir água porque tinha sede. Puto, what the fuck? Cena. Tenho certeza que não foste levado por extraterrestres? É possível. Eu, quando estou sobre substâncias menos apropriadas, também me atiro para fontes, mas isso são os meus amigos que me contam porque não me lembro de nada. E quando aparecem aquelas fotos embaraçosas, que tu pensas, não me lembro desta foto. Sure you don't. Uma vez caí numas escadas de queixos na altura do infantário e agora o meu maxilar nunca está no sítio e faz barulho. Faz aquele toque, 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 toque. Credo! Haha, remember when ia partindo o nariz? Yeah, ficou tipo Miss Piggy, porque se mandou de uma árvore e depois pôs as culpas no outro puto que estava lá que era bem estúpido também. Minha irmã também é uma. Ela era uma excelente pessoa quando era miúda. Era muito, muito boa pessoa. Muito, muito. Muito, muito. Uma vez uma colega minha que hoje repudiu. Mandou-me um murro de tal força nas partes privadas, comecei a ver tudo branco e sem tonturas, foi a experiência mais parecida isso à morte que experienciei. Isso acontece, mano. Isso é bué da mal quando essa merda acontece. É horrível. Quando apanhas tomates em pior, sei nem que tu podes fazer um gajo. É isso e dizer que o Benfica os perdedores um com boa vista. Foda-se. Conhece, não sei porque eu entendi para a atividade, estás a ver, não me lembro de nada. Se calhar foi tipo Goku teleportando. I say aliens. Acho que foram os extraterrestres. No Aquashow subimos a uma das atrações e lá disseram que não podia ir, pois só tinha 5 anos. Fugi do vigia, meti-me no escorrega e depois tiveram de o fechar para me irem buscar. Tu és esse tipo de criança. Mas tiveste tu foste tiveste esse divertido. Tipo de yeah. Ao menos isso. Isso é que é preciso. Conseguiste chegar ao fundo ou não? Ficaste lá tipo... Paranta. Entalado. Já? Foi bué da rápido. Perdão, eu no outro dia apanhei a puta e depois um amigo empurrou-me e eu fiquei com a mão toda a sangrar, mas só me lembro quando olhei para a mão. E pensaste, ai puta, olha aqui, bem fixe. Em período. Foda-se, puta, estou mesmo, estou com período. E sai-me logo pela mão. Uma vez deram-me um pontapé nos tomates, não aconteceu nada. Balls of steel. Cuidado, temos aqui o... Ai, como é que ele se chama? Ok. Como é que ele se chama? Chegámos bem de longe. Aquele que não... que é tipo... Chuck Norris. Temos aqui um Chuck Norris. Já nem lembrava que isto tinha mapa, vejam lá. É bem mau quando te mandam pontapés nas joias. Foda-se, já rastei à custa disso. Olha, não sei o que isso é. Mas quando eu tiver um filho, conversamos sobre dor. Quais balls of steel? Falta de balls só pode que aquilo aleija. Yeah, estás armada em... Como é que se chamava aquele de Game of Thrones? Também levou muita biqueirada nos supostos tomates, mas não estava lá nada, então... Foi o Rian Greyjoy. Ok. Bem, vamos sair então daqui. Vamos... Ah, cortaram a água de imediato. Ele ficou preso no meio do escorrega. Oh, está bem podre. Mas quem foi? O Rui Nunes. Foda-se, é bem mau. Mas já deixavam-te divertir, né? Mesmo. O Benfica perdeu. Oh, epá, o Ana, mas já estás quase um dia atrasado. 2-1 com Boa Vista. A minha ex uma vez mandou-me uma chapada porque eu estava enervado e estava descontrolado. Ela para me parar e deu-me um puxado. Olhei para lá e disse... Trave e bota de voo. Beijinhos tipo agora? Aos dois menor que três, coração vermelho, hashtag pimba. Ao menos vamos lá louvar uma coisa, ao menos, ela, não, ao menos ela diz hashtag.
não diz cardinal. É porque se ela dissesse cardinal era muito mau. Muito obrigado, Travin Chibota, amigo. Esse 1€ e 3 foi prescindível. Como é que é, Lynx? Boas, Baco. Olá, senhora Baco. Como é que é, pessoal? Senhora Baco. Gostei. Só és um lampião do Norte. Eu não sou do Norte. Porquê que eu viria sempre um lampião do Norte? Só vai descobrir que ainda estou sozinho no Discord. Olá, Lynx. O Lynx aparece sempre aqui no final. Sempre. É sempre no fim. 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 Bem, olha, gostei muito dessa live stream. Realmente gostei bastante. E a dizer que gostei muito de estar aqui com vocês. Está alguém a fazer live? Que não falha, vão ser as aulas. A Vanity está a fazer live, mas não está com... Ah, não, não está. Já não está. Já esteve. Já esteve, mas diz aqui que está em direto. Tenho que fazer refresh isto. 1€ pela amizade, 3 centinhos porque sou eu, tu e o Strav. Sou fucking romântico e apetece-me comer a loteria depois disto. Claramente foi o bot a dizer. Que nojo. O quê? A loteria? Ai, yeah. A loteria é tipo arroz doce só com massa. É nojento. Vocês querem fazer uma invasãozita? Invasão. Só está, pelo que eu sei, só está a Juanita a fazer. Isto é o que se grita no metro durante a praxe. Está a Juanita, o Seals. Agora é que eu ouvi como é que está a minha thumbnail. Ficou bem fixe. A Juanita, o Seals. Pois é. O David Serrano já esteve a fazer live de tarde. E é basicamente isso, acho eu. Olha, o Bota diz: bora à Juanita. Bora à Juanita. Então vai. É, calma. Sai! O Seals também está a fazer, mas pá, o Seals é um gajo que tem tipo 1000 pessoas a ver. Faz à Juanita, tem 46 que são mais que tu, mas na boa. Isso é sempre. Só a gente tem mais pessoas que tu. Vai ao Seals, vai ao Seals. O Seals nem, quase nem olha para o chat. É um bocado impossível. O que é que tu disseste? Toda a gente tem mais que eu. Hã? Está-se bem então. Mas os que estão cá são bons. Pois é. A diferença é essa. Ah não, olha, agora já dá para ver esta merda. Não sei o que é que se passou. Mas pronto. Pá, olha. Está aqui. Hashtag Baco. E... Bora lá então partir isto tudo. Tenho só que pôr som. Ah não, não tenho a som nesse. Não suga nesse aí com quantos chubos é que está. Ah, eu não consigo fazer parte bora, dessa. Bora, é agora. Estamos com 7613. Continuem a apoiar o canal, já sabem. Like nos vídeos, vejam os vídeos e tudo mais. Olha, o Taziadinho. André, foda-se, já devias estar na caminha. Tu também, tua mãe não te chamou. Já não foste beber o leitinho, quentinho. Xixi cama, opa. Queria ouvir, mas... Oh, meu, não acredito. Invasão, vocês são malucos. Baco. Oi. Ela está a dizer Baco. Eu vou-vos espancar. Olha, eu não gostei dessa... Foi muito forte. What the fuck was going on? Foi muito forte. Eu, o Baco está tipo... What the fuck? O que é que acabou de acontecer? É feito. Oh, meu. Oh, meu. Ai, porque é o outro Baco. Obrigada, Baco. 1.0. O Baco de foto azul vai ter que ser o 2.0. Muito obrigada. Um beijo enorme. She knows. O pessoal que é da minha stream passei no canal dos dois Bacos, já agora. She knows. Eu sou o Baco 1.0. O Baco. Oh meu Deus. Muito obrigada, a sério. Um beijinho enorme para ti. De nada. Isto é horrível. Eu fui tadinho. Olá, Frida. A sério, muito obrigada, amigos. Deixem-me só ver se o amigo já me mandou pedido. Só assim para calar os haters. Bem. Baco, se fores um cheater, levas ban. Baco ban. Era horn. O quê? Baco, só há um. Há outro Baco. Há outro Baco que. Que faz. Ele faz cenas de.
FM e cenas assim. Ai Jesus. Ele faz basicamente FM. Basicamente acho que é só isso. FM e... também está a jogar pés. Ele ali na stream disse que ele era mais antigo, mas eu chamo Baco. Dazer, olha o Dazer, aí já não falava com o Dazer há tanto tempo, meu. Como é que vai, puto de fogo? Cada vez parece mais o Jon Snow, parece mesmo, man. Eu vou à Lisboa Games Week de Jon Snow. Vamos comprar um tapete do IKEA. Ya. Yeah. Grande abraço, Dazer, fogo. Quero te ver na Lisboa Games Week, man. Vamos mudar isto tudo, isto já não é para a placa gráfica, é para o tapete do IKEA que calha para caralho também. Grande abraço, pá. Quero-te ver a ti, ao Pedro, ao Strava, ao Bota, ao Migas, ao Paulo, a todos vocês na Lisboa Games Week. Sim, senhor. Posso fazer concorrência? Podes, o Strava também pode fazer concorrência. Mas acho que tu devias ir de David Luiz, sinceramente. Pá, com o meu desejo secreto é pegarem no cascola atrás de vocês e cantarem o hino. Sou autista, desculpa. esta é a entrada das Gardinas que é cosplay. Lá nos encontramos. É isso mesmo, Dazer. Espero mesmo encontrar lá, mano. Esta gente vai toda. Vai toda a gente a Lisboa Games Week, pá. Toda a gente. Eu vou me ficar à porta. E o que é que ficas a fazer depois? Sei, vou passear. Tomar a mim. Sozinha. Fica cá, tia. Vou às compras. Vai. Não vou que não tenho dinheiro. Pois. Eu recebi uma trade já agora. Ok, eu tenho 12 pedidos. Mas não tenho trade-off afinal, é um convite. É mas não queres que eu vá, é isso? Eu quero, tu vais, pois não ficas lá a fazer nada. Sim, mas... há aqui uma troca... Depois apanho o metro e vou para casa. Uma troca que entrou agora. O metro e o autocarro. Eu ia contigo, Inês. Sim, mas tu vais entrar, eu não vou entrar, Alves. Nem penses. Não, eu não vou, Jon Snow, estava a brincar, obviamente. Logo tenho que falar contigo, a seguir à live. Eu vou a Lisboa Games Week pelo PC, eu faço uma live. Eu também devia passar no exame de condição. E vais passar, Tiago. Olha a Leonas, que chegou tarde. Ela teve que ficar no início da live, aliás. Chegou tarde, mas chegou. Oh, Leonas, já houve aqui... Já jogámos, já recebemos uma doação. Tivemos passámos, um consultório sentimental. Olha, passámos para aí 2 horas e meia a jogar, em que não se passou nada. Tipo, passou-se nada. Estive a jogar, estivemos a falar, não sei o quê, um cor-de-lutz, um consultório sentimental, mas tipo, não houve subscrições, não houve doações, não houve nada, foi tipo, assim, estás a ver? E depois passado, agora nestes últimos 10 minutos, fomos a fazer uma invasão à Juanita, de repente, aparentemente, estava lá o outro Baco, e houve um gajo que disse, ah, não sei o quê, andas-te a vender, e o caralho, não sei o quê, não sei o que mais, e depois a Juanita começou a dizer, calma, tipo, não é esse Baco a cagar-se a rir, tipo, não é esse Baco, é o outro. E depois... Ui. E tens... Ela disse... Tudo bem, Inês? Pareces cansada. Estou com período. Pois ela disse, ah, não sei o quê, isto não é... Isto não é... Isto é o outro Baco, não sei o quê. E disse, pois... E ela disse, ah, isto é o Baco 1.0, o outro que estás a falar é o 2.0. Eu disse, exatamente, eu sou o Baco. E o gajo todo fodido disse, não, eu é que sou o Baco, eu sou o mais antigo. Só que ele não sabe que o meu nome é realmente Dionísio, ou seja, Baco. Enquanto que o nome dele foi uma alcunha de praxe. 503. E o mais engraçado é que ele... Eu não estou a dar aí ao rapaz. Tipo, eu não tenho exclusividade no nome, ele faz o que ele quiser. Mas o engraçado é que ele não... Ele pouco se intitula Baco. Ele no canal dele diz tipo, boas, eu sou o... Tem o nome dele. E eu não, se calhar ele agora já diz que é o Baco e não sei o quê, mas pronto. Espera, perdeste o mod. Quem? O Assassin. Opa, yeah, porque, perderam muitos. Muita gente perdeu o mod, sinceramente. É Horn, este Strav, se fosse no Discord. Pois, exatamente, o mod não é muito importante, sinceramente. Basta 2 pessoas terem mod por live. Se a cada 2 pessoas, a cada 20 por live, ou seja, se tiveres 20 basta 1, se tiveres 40 bastam 2. Para que é que eu quero 7 mods se eu tenho tipo 20 pessoas a ver? Exatamente, Assassin. Olha, Assassin, eu ainda não aceitei a tua trade porque eu queria vir aqui mostrar mesmo a trade.
está, o assassino está a mandar aqui um M4A4 e um DDA, uma Gama 2, uma Mother, mais uma Urban, uma Death Rattle, mais uma Urban, uma Army Reckon e uma Bomb Print, que lá está, isto são skins de 3 cêntimos, e ele sabe que eu já tenho skins para estas armas todas, por acaso não sei se para a Bison tenho, esta até é engraçada. Olha, o Bota diz, para mim é, moda é vida, Baquinho. Moda é vida, Baquinho, mas tu vais ser sempre a moda, tu e a Sarente. E o David também. Que é para vocês verem. Ele sabe que eu não vou usar estas skins, né? Porque, tenho que confirmar no telemóvel. Mas estas skins acabam por ajudar, porque depois eu posso trocar por melhores. E ele sabe, aliás, foi ele que me ensinou a fazer essas trocas. Muito obrigado, Assassin Lion. Trocas views, na volta o pessoal vai a um canal e pensa que é o meu e não é, é o do outro. Na minha opinião devia haver uma cena especial para o YouTube, tipo não mod, mas um símbolo de destaque nos comandos que as pessoas... Exatamente, yeah. Tipo, haver uma estrelinha do género... Primeiro devia haver a cena doador, essa é logo a primeira. Devia haver a... Olha, afinal não tenho que confirmar, sou estúpido. Então o que é que eu tenho que fazer? Já cá estão? Ah, é ele que tem que confirmar, ok. O tele não encontro depois nos coordenadores. Devia haver um símbolo de doadores e devia haver um símbolo de amigos. Bah, quando arranjaste essa mousse para o Blue Yeti. Isto não é um Blue Yeti. Isto é assim. Vocês não devem conseguir ver muito bem. Eu vou tentar mostrar o melhor possível. Isto está aqui, é um suspension. Uma suspension stand. Tem assim um grapplezinho que agarra, tem assim uma cena, vocês apertam aquilo, vai apertando, né? E depois agarra. E depois tem uma cena que faz assim e atrás assim, vocês podem puxar isto como vocês quiserem, né? Eu estou a puxar para aqui e para aqui. Mas vale dizer o nome para procurarem na Gearbest? Eu não sei, acho que é suspension mesmo, stand. E depois tens aqui esta aranha, que é mesmo para não ouvires nada, se eu tocar aqui vocês não ouvem quase nada do microfone, se eu tocar aqui já ouvem, obviamente. E depois isto vinha com o microfone, porque o microfone é dourado, vejam bem. O microfone é um bocado feio, mas isto, tem, isto já tem pop filter, mas eu gosto mais com esta cena, fica muito mais bonito. ASMR. ASMR. E microfone arm, exatamente. A Leonas gosta de ASMR. Isto, eu comprei isto no eBay, mas também há na Gearbest ou na Banggood. Pai, tu consegues o suporte mais à aranha por... sei lá, 10€. Nem isso, não te chega a 10€. O microfone é 15€ e agora está à tua frente. Agora sim. Gostas de MMOs? Não, não gosto, Fidelgo. Então já instalaste Raiders of Icarus? Não, nem vou instalar porque isso não é o meu tipo de jogo. Shock Mount. Esse é o Shock Mount, em português chama-se Aranha. Deixa o tele na casa de banho. Não se esconde. Tenho que ir buscar o tele, está na casa, à casa de banho. Vai lá buscar essa merda. Parabéns. Tenho aqui um comment, deve ser para eu comentar, para o Smile, que comentou no... Porquê é que me apareceu esta notificação? Não percebo porquê. Se vocês quiserem que eu assine perfis, eu posso assinar perfis. Peçam-me na Steam. And that's how you put a Conan on your mind, basicamente. Não vou mandar isso daí de Portugal, mas tenho que ver se encontro isso aqui em França. Não, mas podes mandar para a França. A Gearbest manda para a França. Portanto, não há problema nisso. Como é que essa esponjinha se chama? Chama-se... acho... Pop Filter? Acho que é. Chama-se Pop Filter. Acho que não tem um nome... Deixa cá ver o que eu digo já. Eu acho que é Pop Filter, não quero estar enganando. Por acaso este acho que não tem. Ainda mesmo. Ok, peraí. Olha, não consigo encontrar aqui por acaso. Mas é, isto é Pop Filter, mano. É um... Eles podem chamar foam,
mas é um pop filter porque não deixa passar os pops. Uma novidade da Amazon é muito mais caro, Links. Já Rui Nunes, obrigado por ter estado aí. Pop filter não é aquela merda redonda, eu tenho um pop filter. Não precisas de outra cena, man. Uma coisa destas ou um pop filter normal serve perfeitamente. Faz um som sensível no microfone para ver se me arrepio. Oh yeah! Tá bom? Queria saber da esponja porque parece mais prática e menos intrusiva. Isso é. Isso é. A esponja é wind foam. Não. Isso também é um pop filter. Há aquela esponja que parece um espanador, isso sim é um wind foam. Eu sempre disse este ano. Fábio, miga! Miga! Baco, mete a música um bocadinho mais baixinha. Ok. Por acaso estava um bocado alta, estava. Baco, já recebeste e já agora está aí o small, queres o Black Market. Dás-me depois, a seguir a live. Arrepiei-me, mas de medo. Então, vocês querem ouvir uma musiquinha de fundo agora para o final da live? Hein? Vamos por aqui. Querem ouvir o que é o mental? Querem ouvir o mental, né? Querem ouvir o mental? Querem ouvir o mental? Não sei o que vocês querem ouvir. Querem ouvir o mental? Querem ouvir o mental? Vamos ouvir o mental. Ok. Está aqui. Querem ouvir o mental, não é? Então vai, vou tirar esta merda. Vou pôr aqui assim. Como é que é, pessoal? Aqui quem fala é o mental. Tá vá. E eu estou aqui comigo. Tchauzinho. Sabem, yeah. Como é que é, pessoal? Aqui quem fala é o mental. E eu estou aqui com o Migas. Vamos lá começar a levar a boca. Acho que não. Então, what the fuck? What the fuck? Estás a gozar com a puta da minha cara? Foda-se, a sério? A sério, caralho? A sério, meu? Foda-se, estás a gozar com a puta da minha cara? Pá. Caralho, pá! Caralho, pá! Caralho, pá! Caralho, pá. Tchau.